Antes da gente começar, obviamente, eu quero que os meus convidados se apresentem, já que hoje estamos com três convidados estreando aqui no canal. O Rafa, o Vini, o Vina e a Clá são três pessoas que nunca jogaram com a gente. Então, eu vou começar por ordem que tá na tela aqui, gente. Eu vou começar com o Rafa, depois a Clá, depois o Vina, beleza? Se apresente pro pessoal e fale um pouco do deck que vocês vão começar jogando aí agora. Bom dia, meu nome é Rafael, mais conhecido como Luchatology. Hoje eu vou estar jogando de Knives e Tiros de Meletes. É um deck Group Hug. Vou abraçar todo mundo, ou não. E o que o meu Não, comandante meu faz? Deus. Ele é 4 manas, 2/8. E na minha etapa final, eu vou comprar uma carta. Todos os oponentes podem descer um terreno da mão ou comprar uma carta. Meu deck gira em torno disso. Perfeito. E é isso. Clá, você pode se apresentar. Ai, olá, gente. Meu nome é Clarice. Tô aqui vindo a primeira vez, só postei no Twitter que tava a fim de jogar o mesão, aí fui convidada. Eu vou jogar de Mir, preto e azul, que é o meu primeiro commander que eu fiz ever. E o meu comandante é o Lazav, 4 manas, 3/3, ele é Hexproof e toda carta que cai no cemitério, o Lazav pode se transformar nela. Boa. Bom, galera, eu sou o Vina. Eu jogo Pokémon, pra quem não sabe, né? Mas já me vindo no Magic algumas vezes. Agora, com esse lance de pandemia, como o Pokémon acabou e decidi voltar a abraçar mais o Magic novamente. Caralho, Pokémon acabou, como assim? Não fala comigo. Mentira, acabou, desculpa, eu vou falar. O Pokémon, como não tem uma plataforma online, mas não é muito pronta pra torneio. Né, os torneios devido ao Covid foram todos a temporada foi toda cancelada, né? Então deu para abraçar mais um pouco o Magic. Eu sempre gostei de Magic, né? O Magic foi o primeiro card game que eu tive contato, né? Então deu para dar, eu comecei a investir um pouco no Magic. Eu tava parado desde quando teve os bans de Amonkhet, lá quando baniram o Energy. Essa Nem me época eu jogava fala disso, nem me lembra disso. competitivamente, entre aspas, né? Deixa eu botar aqui. Entre aspas, né? Cheguei a jogar os efeitos e tudo mais, mas eu gostava muito de jogar. E aí agora eu voltei a abraçar o Magic. O meu deck é Agave, né? 5 manas. Eu posso pagar o primeiro custo zero do Ciclar. Toda vez que eu comprar o segundo card a cada turno, cria um Gatossauro 2-2. E esse deck tá modificado, eu tô evoluindo ele, não é o pré-construído, ele já tá mexido. Ah, entendi, perfeito. Mas você acha que Então. tem quantos por cento dele mexido, mais ou menos? Ou dele original? Não, ele é praticamente todo mexido. Ah, então beleza. Então vamos ver aí pela primeira vez, né? Um deck desses de Coreia novos. Porque para quem acompanhou semana passada, sexta-feira, eu joguei com a Girina Kudro aqui no canal, que veio fechadinha, né? Do Commander pré-montado. No sábado a gente fez uma live especial lá no canal da Bazar Esportes. Onde o pessoal do time da Bazaar Creators jogou todo mundo também com os commanders fechadinhos. E agora a gente vai ver pela primeira vez aí o potencial dessa Gávea aí modificada, né? Bem, vamos lá. Vocês já podem deixar no chat aí a torcida de vocês para quem vai. Ou para torcida de qual comandante, né? Porque tem muito aquilo também. As pessoas torcem ou para as pessoas ou para os commanders, né? Então vamos ver. E eu queria ver com vocês aí da gente começar. Primeira coisa mais importante, né, do Commander é saber quem começa, né? Então o Vina começa e a gente segue a ordem do relógio, né? A Clá é a segunda, eu o terceiro e Rafa, parabéns, você é o último. Então vamos lá, vocês já embaralharam bem. Eu tenho um problema sempre sério com embaralhar Fala no deck. chat ali que vai ter um torneio realmente. Não, esse torneio eu vou participar sim. Vai ter esse Torneio. torneio. Torneio de quê? De Pokémon Online. Vai ter pela Pokémon. Só que a forma que a Pokémon tá fazendo não é justo. Mas não é papo pra agora, infelizmente. Mas eu tô ligado, eu vou Beleza. participar sim. Beleza. Mas vou esperar que todos voltem ao normal e a gente possa jogar presencialmente as cartinhas. Perfeito.
Vamos lá. E aí a gente compra 7. Vocês veem aí se vocês gostam dessas maravilhosas mãos de vocês. Tá, Cara, agora minha mão tem. tá bem bosta, velho. Mas eu vou quipar, porque tem terreno, isso que importa. Eu quipei a minha também. Perfeito. É, o Rafa vai fazer a gente comprar muita carta, então tá bom. Fechou? Pode começar? Pode começar, meu querido. E é isso. Bom jogo para todos. Que vença o menos pior. É, vou baixar uma vastidão do SkyCloud e vou passar. Você comprou, Vina? Ah, comprar, desculpa. Importante, importante. Tá, é isso aí. Então vamos lá. Agora Ah, tem muito espaço. É que é a Clarice, né? isso. Sim. É... Portão de Mir e eu passo. Legal. Vou comprar minha cartinha. Eu vou fazer um. Olha, comprei um bagulho legal. Tá, não tem nada que entra virado. Então eu vou fazer só um pantaninho e vou passar pro Rafa. Brau. Lembrando que, chat, vocês são juízes, hein? Se a gente fizer alguma cagada, avisem. Choque virado e vou passar. Choque azul e vermelho. Perfect. Passa. Brau. Eu vou fazer uma guarnição Boros, vou voltar à vastidão e é isso aí. Voltou pra mão, né? É, tá alguma coisa, peraí. Pode ir? Tá. Aqui do Tudimir, eu viro o portão. E aí eu viro ele também. E eu desço barreira de ossos e passo. Perfeito. A barreira de ossos, ela faz o que é mesmo? Sempre que ela entra no campo de batalha, eu dou Surveil 1, eu olho, né, o topo. E ela é 0/3, é um defensor. Ah, perfeito, beleza. Então, beleza, tô indo. Clarice, que terreno da direita é esse? Qual que é a minha direita? Esse é um aqueduto de Mir e esse é um portão de Mir. Que o arqueduto faz? Ah, eu tenho que voltar. Olha, gente, desculpa. Eu não sabia. Aqueduto é a mesma coisa de guardição, não é? Relaxa. Isso, é uma balsa grande. É uma balsa ninja. Achei que o aqueduto fosse o que ganha vida. Eu achei que era a mesma regra do portão. Mas não faz diferença, o Clá, porque você desvirou outro terreno antes. Então, tipo, você poderia ter feito seu bicho antes de baixar o aqueduto. Não, você... Mas tudo bem, vocês não vão bater ainda. Não, mas não, cara, estamos num mesão. Aqui as regras são as regras da rua. Pode deixar isso, pode deixar seu bicho na Bicho vai mesa. ficar aqui, então. Isso aí. É, então vamos lá, comprei minha cartinha. Olha, interessante. Mas eu continuo sem ter muito o que fazer. Eu vou fazer a montanha agora e vou falar vai. Ai, Jesus. Vou desvirar, comprar uma carta aqui. Floresta. Eu vou tirar uma mana verde aqui. Vou gastar um explorador veterano. Uma mana 1/1. Quando ele morre, todo mundo vai procurar dois terrenos básicos no deck e colocar em campo. Porra! Eita, que generoso! Cara, gostei dessa carta. Dois terrenos e botar no jogo? Fechou até uma Dois planilha, terrenos irmão. básicos. Tá bom, né? Eu vou passar. Ele é quanto, barra 1? Borrão. Generosíssimo, É cara, hein? aquele bicho que ninguém bloqueia, né? Pra Qualquer não rampar. vastidão. Ah, passei, vai lá. Thor, para de falar dos meus terrenos não alterados, Thor. Oh, meu Deus, minha gata invadiu. Ih, Meu Deus, summonou cara. Summonou. summonou um gato. Ai. Ô, gata, por favor, né? Me ajuda aí. Ué, tá rolando comando, então beleza. Eu vou entrar já. Vou pegar meu deck de gato lá. Passei, gente. Só desci a lane do portão. Beleza, eu vou comprar a cartinha. Caralho, que carta engraçada. Eu tinha esquecido que essa carta aqui tinha nesse deck. É, eu vou ba baixar o. O que que eu vou baixar?
Ah, isso aqui é interessante. Eu vou fazer um Rix-Maad, Palácio da Masmorra. Ele é um terreno que gera uma mana incolor, só que eu posso pagar uma mana incolor, uma preta e uma vermelha, virar. Cada jogador descarta um card. Eu só posso ativar essa habilidade nos momentos que eu poderia conjurar um feitiço. Ou seja, basicamente na minha fase principal, um ou dois, né? E aí eu vou fazer o seguinte, eu vou pagar três aqui, finalmente vou fazer alguma coisa nessa vida, e vou fazer uma Fé dos Devotos, galera. É um encantamento custo 3, né? Uma duas qualquer e uma preta. Toda vez que eu reciclar ou descartar uma carta, eu posso pagar um. Se fizer isso, cada oponente perderá 2 pontos de vida e eu ganharei 2 pontos de vida. Eu vou responder. Nossa. Que isso, irmão? O que que você vai responder, mano? Isso aí. Responde, por favor. A não ser que pague um. Posso pagar no próximo turno? Não, é pagar agora, irmão. Caraca, tá vendo? Se eu soubesse que eu ia jogar contra mau caráteres, eu não tinha vindo, eu não tinha vindo. Então, é isso. Vai lá, Rafa. É, Fantrix, eu jogo com a Anja por causa disso, porque é pura loucura. Clarice, quanto é essa barreira aí? Ah, meu Deus. 0/3. Ah, zero, tá, beleza. Não mata esse bicho. Deixa meu bicho. Já é arremessar o bicho lá, né? Não, Clarice, ele quer que você mate o bicho dele pra rampar, entendeu? Não, mas não, nem que eu quisesse. Eu vou descer um pomar exótico e tá jogando jogador. Exótico esse pomar aí. Ah, tá. Eu adiciono uma mana de qualquer cor que um terreno de um oponente possa gerar. Tá, um deserto do consciente. Ok. Duas manas aqui, uma branca e uma azul. E vou deixar também uma vermelha na pool. E vou fazer um flutuador. Que é isso? Flutuador. As habilidades de reciclar que ativa custam menos dois para serem ativadas. E daí com essa vermelha na pool Isso é um artefato? Tá. Eu reciclar velas despedaçadas de graça. Um placato. Custa um a menos ou dois? Custam dois a menos. E com Meu essa Deus. mana que sobrou aqui, eu vou ciclar de volta. E é isso, passei. Ah, vocês estão vendo, hein? Vocês estão vendo, hein? Nossa. Bom. Vou aumentar o volume aqui um pouquinho do Vina, gente. Espera aí. Baixei uma ilha. É, pago 3. E baixo Night Vale Spectre. Ele voa e sempre que eu dou dano num oponente, esse oponente exila a primeira carta Do do. topo. Isso. Do topo? Demorou. Saudades quando eu jogava ali Ah, e sem eu comando. também posso jogar a carta dos exilados. Isso. De qualquer jogador? Não, quando ele Não, as aparece. minhas. Ah, tá. Exilados por ele ali. Ah, tá. Eu gostava dos bichos. E passo. Ah, é só eu. Desvirei aqui. Vou comprar uma carta. Tá todo virado, né, Vina? Todo virado, né? Tô, cara, não vai rolar Ah. um mau caratismo, hein, você tá dizendo aí. Que bom. Meu Deus. Então eu vou fazer o seguinte. Mau caratismo vai ficar pro próximo turno. Eu vou fazer um Sanatório da Cordilheira de Gyre, que é um terreno lendário. Eu viro adicionando uma mana incolor, ou posso pagar 2 e virar, e cada jogador compra um card e depois descarta uma carta. É legal que eu falo tudo misturado, né? Compra um card e descarta uma carta. Tipo, né? Enfim. Eu vou pagar dois aqui e mais dois aqui com meu pântano e minha montanha não alterada, está a Thor. Para fazer um arquivo de Edro. É um artefato de custo 4 que vira adiciona duas manas incolores, ou posso pagar 2 e virar, sacrificar ele e comprar Por enquanto só tá caindo cada vez que eu conheço. duas cartinhas. Os terrenos do Thiago eu não conhecia, mas essa eu conheço. E eu vou falar vai, né? Porque não tem nada para fazer com duas manas incolores. Essas cartas do Rafael eu também não conheço ali. Esse bichinho eu não conhecia. Nem eu conheço esses Não. bichos. Esse Mas daqui? eu. É, esse eu não conhecia, não. Máquina no Legacy. Nossa, cara de quem joga Legacy, Rafa. É, né? Eu dei draw, Mal jogamento pra combate. mano. Beleza. Clarice, eu tô te agredindo com um aí. Eita. Que isso?
isso? Ele quer que você mate ele. Eu quero que você mate o ele é suicida, cara, é suicida ele. Quanto que é esse bichinho bonito aí? Ele é incrível, 1/1. Aff. Toma, toma pra ele não rampar, toma pra ele não rampar. Bloqueia, bloqueia com... Bloqueia com a barreira. É, com a barreira, pode. No general. Aff. É, a barreira nem você toma dano, nem ele morre. Tá. Barreira. Tá. Me deixe. Eu só queria que matasse o veterano. Vai ficar querendo. Eu tô legal. Eu tô ótima. Tudo bem. Então eu vou descer. Terreno do turno. Vou pagar 4 ali. Vou castar o general. Eita. O general, lembra pra gente o que ele faz mesmo? Acho que dá pra botar aqui. A minha etapa final, uhum. Eu compro uma carta. Uhum. Daí todos os oponentes podem ou comprar uma carta ou baixar o terreno da mão. Sim. E depois eu desço o terreno. Uhum. Bom, eu vou pra etapa final. Beleza. Aí eu vou comprar uma carta. Aham. Uhum. Vou descer um terreno. Uma choque RG. É, vermelha e verde. Vocês escolhem se descem terreno ou compram uma carta. Eu vou comprar carta. Eu vou comprar. Beleza. Pode seguir. Final do turno. Vou fazer uma ilha. Uma island. E vou gerar aqui, né? 2, 3, 4, 5. Vou fazer a Gavi. E vou agora. Vou até ajudar o povo aí agora. Eu vou reciclar explosão solar de graça. O que isso faz? Quando eu ciclo ela, eu posso fazer que dá um ponto de dano à criatura alvo ou jogador alvo. Eu vou dar lá no bicho dele lá, ó. Pay. Humilde. Morreu? E aí, o que acontece? Todo mundo pega duas? Tá, primeiro até trigger, dois, né? Terrenos. Tá, o primeiro trigger é o meu gato. Aliás, compro uma carta. Gato. E agora o trigger dele. É dois terrenos básicos e coloca em campo. Em pé? Em pé. Que isso? Nossa, gente. Bandidagem isso, mano. Uhum. Pegar dois terrenos não alterados, Thor. Rampadaço. Eu tô vendo que esse jogo vai terminar rápido. Esse jogo vai pro buraco rápido. Eu peguei uma floresta e uma... Vou tocar a ordem disso aqui. Pronto. Uhum. Tem esses dois terrenos aqui agora. Mano, dois terrenos e bota em campo de batalha em pé. Isso é muito errado. Pode ir. Pois é. Pode ir, Clarice. Tá bom. É. Tá. Primeiro eu vou baixar mais uma ilha aqui. Tá. Eu pago 4. E o Lazave entra. Eita, lá vem o homem. Lá vem. Lá vem o homem da capa preta. E... Ah, não, por enquanto é isso mesmo. Pode seguir. Não, posso voltar rapidão? Pode, vai. Tá, desculpa, pode atacar alguém. Isso, era isso, obrigada. Não, depende, você vai me atacar? Se você for me atacar, não pode voltar, não. Não sei, eu tenho perguntas. Eu tenho perguntas. Quem voa? Caralho, olha ali, o cara tá apontando pra me atacar, irmão. Eu quero saber quem voa. Tirando o Rafael, quem voa. Ô, Rafa, vamos apontar quem que ela tem que atacar, vamos.
Aqui, ó. Beleza, beleza, legal. Único novato, tá bom. É, eu não vou, eu não tenho... Eu não vou, o gato Sauro não voa nem a Gabi. Eu tenho nem bicho. Eu dei terreno pra vocês. Eu dei terreno pra vocês, né? É, ele tem um... Boa, né, tá? Ele tem um ponto. É só você pensar o seguinte, qual deck que você quer mais exilar a carta do topo? O meu deck é pré-montado, então só tem carta bosta. Então, pois é, eu tô nessa. Tá bom, Vini, batendo dois. Tururu! E aí você exila a primeira do topo. É um terreno aqui, ó. Ai, ó, nem doeu, nem doeu. É, dói sempre, tá? Vini, tu consegue diminuir teus próprios pontos de vida aí no site? Aham, sim, vou fazer isso. Essa é outra coisa maravilhosa desse site, que eu não preciso ficar mudando o ponto de vida de todo mundo. Nossa, que lindo! É. Eu também doei até agora. Isso é maravilhoso. Agora eu passei. Ótimo, então eu vou desvirar meus terrenos, comprar uma carta. Ih, meu Deus do céu. Tá, eu vou fazer então, deixa eu contar as manas aqui. Manda pra caramba, né? Graças ao senhor Luxo. Eu vou fazer a minha menina. Ange Falkerath. Tô tentando fazer aqui a Ange Falkerath. Eu vou virar uma mana preta, uma branca. E uma aqui que adiciona uma incolor. E vou fazer ela. Alguma objeção? Não. Graças a Deus. E aí eu vou fazer o seguinte, ela é uma criatura 1/3 com ímpeto, vampiro, né? Eu viro ela, descarto uma carta e compro uma carta. Toda vez que eu descartar uma carta, se ela tiver loucura, eu desviro ela, desviro a Ange. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou virar ela, vou descartar uma carta pra comprar uma carta. Eu vou descartar a Ocultista de Stormkirk. Ela é uma criatura 3-2 atropelar, e toda vez que ela causa dano de combate ao jogador, exile o card do topo do meu Grimório. Até o final do turno eu posso jogar aquele card. Ou seja, toda vez que ela causa dano de combate a alguém, eu exilo carta do topo do meu Grimório, eu posso jogar ele até o final do turno. Só que ela tem loucura 2, então se eu pagar o custo de loucura dela, ao invés de eu descartar, eu coloco ali campo de batalha. Não. Ah, pronto. Ou coloco... Como é que é? Se você descarta esse card, descarte para... eu descarto pro exílio. Quando eu fizer isso, conjure pro seu... tá, é muito texto pra uma coisa simples de se explicar. Eu posso pagar 2 e botar ela em campo, ou não pagar 2 e ela ir pro cemitério. Eu vou fazer primeiro o trigger da Ange, né? Eu vou comprar uma carta. E agora eu vou pagar 2, obviamente, pra botar ela em campo. E toda vez que eu descartar uma carta com loucura, eu desviro. Então eu vou desvirar a Ange, e aí eu paguei 2 aqui, ó. É uma vermelha e uma qualquer, né? Então eu vou pagar essas duas aqui, uma vermelha e uma qualquer. E aí eu vou ficar com o sanatório e o arquivo de Adro em pé. E aí deixa eu ver um negócio aqui. Aí eu vou botar um portão da Guilda Ractus virado, que ele adicionou uma mana vermelha ou preta. E eu vou falar, vai. É tu, meu querido amigo Luxo. Vou desvirar. Comprar um cara. Ok. Quatro manas. Quatro mana é muita mana, mano. 5 agora. Eu vou fazer um geoscópio prismático. Jesus, que é isso? Ele é 5 manas artefato. Ele entra em campo virado. Ele tem dominar. Eu viro, adiciono X manas, tendo X o tipo de terrenos básicos que eu controlo. Que é ilha, montanha, floresta, etc. Eu tenho 3 tipos só. Tá. Ele vira e adiciona X manas de qualquer cor? X manas em qualquer combinação de cor. Ah, perfeito. Mas das manas que você possa produzir? Ou não?
Sim. Ah, tá. Então vamos lá. É um artefato que vira, adiciona X manas de qualquer combinação de cores da sua reserva de manas, sendo X a quantidade de cores que você controla nos seus terrenos. Tipos de terrenos básicos. Ah, Caso de tipos. uma montanha, uma floresta e uma ilha. Perfeito. Tipos de terreno básico. Perfeito. E aí só pode adicionar nessas cores. Eu Ou tenho uma seja, vou virar e já pergunta. virar. Falha. Quanto foi o custo para baixar esse artefato aí? 5. Ah, tá. É, eu vou pagar duas. Eita. E eu vou dar counter com essa aqui. Vixe, ali. Trablau. De mana 4 ou maior. Tururu. Tá no louco. Então não vai. Etapa final. Liga do Kinaio. Beleza, todo mundo Compra a ou carta. bota o terreno ou compra a carta, né? Isso, eu faço os dois. Eu Você vou fica. descer um terreno que é a Bivac da Fronteira. Eu vou Ela comprar a carta. vira o terreno. E eu adiciono Jeskai. Dois Beleza. Jeskai. Beleza, eu vou botar Eita. um terreno. Quando eu boto o campo de Lotus, faz o efeito todo ou não? Sim. Sim. Sim? Tá. Tem alguém fludado, eu não vou falar quem. Tem alguém fludado, eu não vou falar quem. Acho que é isso, tá? É isso, Rami. Olha. Posso ir, Rafa? Pode, eu passei. Isso aqui acontece na etapa final. Depois disso, eu não faço mais nada. Fukui, só pra responder tua pergunta, eu mudei muita pouca coisa no deck. Se eu não me engano, acho que tem no máximo, cinco cartas diferentes. Mas acho que deve ter umas três ou quatro, talvez. Tá, vou já três azuis aqui. Separar uma azul para gerar uma branca. Aí tem dois, tá dois azuis. Agora tem três. Três, é. Deixa eu ver, tá. Dois. Tem quatro, tem três azuis e uma branca. Vou fazer uma Glenda Endra Archmage. Eita! Nossa! Essa você sacri. Como é que é? Você faz alguma coisa que ela anula, não é o negócio? Ela é voa 2-2. Se eu pagar 1 e sacrificar ela, anulo a não criatura spell. E ela tem persiste. Ela volta, né? Beleza. E agora, deixa eu ver. Vou reciclar isso aqui de graça com a Gavi. Vou comprar uma carta. Vou fazer um gato. E com agora, peraí, deixa eu ver. Eu vou fazer o seguinte, vou pagar três aqui e vou baixar um Vizir das Correias das Areias Correntes. E é isso, passei. Sir Conrad, eita. Bom dia, Tuti! Que saudade, cara, que eu tava de você. Como você tá, minha querida? Nossa, Tuti, tô com muita saudade de tu, cara. Vai lá, Clá, pode jogar. Só fiquei animado aqui, porque Tudo bem. tem muito tempo que eu não vejo a Tuti. Não vejo nem falo com ela, né? Pântano. Ah, deixa eu desvirar esse bicho também. Tá. Cadê? Eu vou pagar duas e vou descer o encantamento, Maldição do Tomo Sangrento, para encantar jogador. Eita. Então, no início da manutenção do jogador encantado, aquele jogador coloca os dois cards no topo do grimório dele no próprio cemitério. Eita. Deixa eu só pensar quem. Então, foi. Momento de tensão. É, tá todo mundo meio tenso. Não, vamos lá. Eu já bloqueei uma pessoa e bati na outra, então vai no Thiago. E ela. Sabia! Calma aí. No início da minha manutenção, eu coloco duas do topo no cemitério, é isso? Isso.
Tá, ok, então. Vou botar vários terrenos aqui no cemitério. Ah, o que que acontece? Como é que. Ah, o Shotgun falou pra não esquecerem do trigger do Lazave quando a criatura vai pro cemitério. O que que ele faz mesmo? Peraí. Ah, eu posso me transformar uma cópia daquela carta e aí ela tem Ele pode tornar uma cópia. o. É. Eu sou E aí burro. ele vira todas as coisas que a carta é, mais o que o Otávio já é. Ah, tá. Não, eu sou muito burro porque eu esqueço que eu posso colocar o mouse em cima do comandante do nome do comandante de vocês e aparece tudo que ele faz olha lá. Ele tem Hexproof, que é muito importante também, né? Que ele não pode ser alvo de mágica nem de habilidade que seus oponentes controlam. Toda vez que uma carta Toda vez que uma criatura é colocada no cemitério do oponente de qualquer lugar, você pode fazer com que o Dimir se transforme a cópia daquela criatura. Tá, beleza. Ok. Tá, já fez isso comigo, então você não vai bater mais em mim. Eu posso imaginar, né? Não, eu não vou bater dessa vez, não. Ih, Essa é real. Pode ir. tá. Então, no final do seu turno, eu vou virar um sanatório. Eu vou ativar a habilidade do sanatório. É, eu vou pagar dois aqui com o arquivo de Edro, virar ele. Cada jogador compra uma carta, depois descarta uma carta. Eita, acho que eu mostrei a carta para vocês, né? Talvez não, não sei. Bem, eu comprei uma carta aqui. Eu vou descartar uma carta. Vou descartar um pantano. Vou descartar a Insurrection. Vou descartar o Jace. Eita, Jacin! Eita, Jacin. E aí, ainda. Vou descartar um pântano também. Beleza. Aí, ainda no final do turno, eu vou virar a Anja para descartar uma carta e comprar uma carta. Eu vou descartar uma montanha. Uma montanha. Eu vou comprar uma carta. Eita senhor! Tem alguém fludado? Não vou dizer quem. Não vou dizer quem. Tá. Início da minha manutenção, eu coloco duas do topo no cemitério, né? Grimório dos Mortos. Artefato lendário. Descarte uma carta, coloca marcador de escudo nele. Remova três marcadores de escudo. Ah, não, de estudo. Meu Deus, tô lendo o que sei. Coloque no campo de batalha sobre todos os cards de criatura de tu. Quê? Meu Deus! Esse bagulho é muito roubado, só que agora está no cemitério. E um lindo pomar exótico, né? Igual o do Rafa. E Nossa, ainda bem que foi pro cemitério, eu tô tão feliz. aí. É. E aí eu vou comprar a carta do turno. E eu vou fazer uma vastidão morfoterrena. Já vou estourar ela para pegar um terreno, porque eu não aguento mais terreno. Vamos ver se a gente dá uma ciclada aí no deck. Eu vou botar. Eu tenho um, dois pântanos e duas montanhas. Eu tenho cinco montanhas na mão. Então eu vou botar um pântano na mesa. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Cadê aqui? Pântano. Viradinho. Ai, Jesus amado. Ele tem atropelar quando causa dano ao jogador. Eu exilo carta do topo do meu grimório. Até o final do turno eu posso jogar aquele card. O Knives e o Tyrion, ele tem defesa quanto? Ele é 2/8. 2/8, ele é gigante. Oito! What? Quer matar ele? Não, não quero matar ele. Eu quero te atacar, mas porra, 3/2 atropelar com o bicho 2/8? Só semana. Você ataca quanto? Só eu quero te atacar 3. Eu não bloqueio, não. Que isso, humilde demais. Você tem algum efeito no ataque ou quando eu faço dano? Eu exilo a carta do topo do meu grimório e eu posso jogar ela até o final do turno. Beleza, não bloqueio não. Que isso? Eu tô sentindo que esse amigo do grupo aí tá muito amigo do grupo, tá muito amigo do grupo. Ele tá muito amigo. Depois ele tenta castar aquele artefato lá, meu amigo. Ia gerar 97 mana. É, então, né? Aí por isso que é melhor a gente tirar, Ah, por favor. Tá, deixa eu pensar então o que que eu vou fazer. Segundo que tá mais atrás aqui. Não, acho que é o que tá mais atrás, na verdade. Ah, deixa eu pensar aqui. Isso aqui também não. Pô, cara, eu só tô coisa inútil na mão, velho. Só coisa inútil. Tá, eu vou bater. Já que ele falou que não vai bloquear, eu vou bater 3 no Rafa. Aí ele vai lá, bloqueio. É mais três. Tá, beleza. Então eu vou exilar a carta do topo. Eita! Um Obnixilis reacende.
Aceso. Eu vou castar esse bicho, né? Nossa, aí eu fiquei triste. Que isso? É só um Obnixilis de... É carta de graça? Não, vou pagar. Calma, filho. Ah, tá. Eu pago meus débitos, irmão. Calma. Calma aí, deixa eu só ver como que eu... Ah, 2... 3, 4 e mais uma preta. 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, paguei 5. Fiz o Obnixilis. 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 E eu vou subir ele, porque eu sou amigo de vocês, né? Eu não quero destruir nenhuma criatura. Porque, pô, pra quê, né? Maldade. Obnixilis, as pessoas acham que ele, só porque ele é um demônio, ele é um cara do mal. Mas ele, porra, ele não é um cara do mal. Eu vou comprar uma carta e perder um de vida, tá? Beleza. Então, ups, comprei uma carta. Que, né? Claro, né? Claro, né? Não vou nem falar, não preciso nem falar o que é, né? E eu vou falar, vai, é isso. Me dou por satisfeito esse turno. Bom, eu vou virar aqui, vou comprar uma carta. Eu desci uma ilha. Esse arena é foda, né, cara? Porra. Era branco, verde, azul, uma vermelha aqui. Eu vou tentar castar o Richard Garfield. Hã? Eu gosto do tentar. É 4 manas, 4/4. Ele tem. Eu pago uma branca, ele ganha voar até o final do turno. O jogador alvo ganha 2 de vida. Eu pago o azul, eu volto ele pra mão. E o oponente alvo pode comprar uma carta. E a última habilidade é, eu pago verde, ele ganha trample até o final do turno. E o jogador alvo, o oponente alvo, ganha um token 1/1 de popótamo. Popote é o famoso Pendogriff? É. Isso. Que lindo. É, eu não jogo de azul, né, irmão? Então, por mim, não precisa perguntar nada. Já que eu fui counterado de... Não, mas tudo bem, dessa vez não. Por mim pode entrar. Eles gostam de hipopótamos. Uhum. Eu vou estar passando. Trigger do Kinaios. É um passador, né, mano? Ah, eu... Beleza. Muito obrigado. A mesa agradece. Tô comprando também. Galo turno. Tá, agora... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Gente, eu terminei o meu turno com 8 cartas na mão, então eu tô descartando o terreno aqui, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Até agora eu tô com 8, mas é por causa do draw do Tyrius. Ai, ai... Vamos lá. Eu vou gerar aqui 3 brancas. E vou desvirar ele novamente. Eu tenho 3 na pool. Meu Deus do céu. Lá vem o golpe! Eita. Prepara essas counters aí, hein? Daí com 2 na pool vou fazer uma pedra. Daí eu vou reciclar essa step de graça com a habilidade da garra. Vou comprar uma carta. Vou fazer mais um gato. Fez um miau. Vou baixar uma Steam Vent virada. E vou fazer aqui de volta, vou fazer 3 azuis e vou fazer Long Term Plans. Que é isso? Eu procuro uma carta no Grimório e boto a terceira do topo. Caralho, que doideira. Beleza? Olha o combo como vem. Não é um combo, é só pra ter... Hoje era jardinagem na agenda, ovo. Beleza, e eu vou pro combate. Vai pro combate. Tem uma carta que voa aí, não, Thiago? Não, eu não entendo isso. Vampiro que não voa, irmão. Pois é, também não. Então bati 2 lá no obby. Caraca, o cara tá de boa, mano, sem fazer nada.
Tá vendo como vocês são, cara? Porra, desnecessário. Tava com 6, não tava? Não, Tava com ele fica com 6. 4, né? Não, bati 2 só. Então, por isso que eu digo que 6 menos 2 é 4, pô. Eu, hein? Que ideia. Que ideia. E vai lá, querida, passei. Ai, meu Deus. Caraca, e ainda não foi uma criatura pro cemitério, né? Pra esse Lazarvio brilhar aí. Pois é, mas momento a chegar. É que o meu jardim é diferente, ovô. Tá no. Vina, qual o texto da tua Lotus aí? Lepra. Eu não consigo ler. Não, tem que virar ao contrário, tem que virar pra você mesmo. Ah, beleza. Isso, vira pra você mesmo. Ela tá em Hexproof Ah, também. qualquer cor, beleza. Isso, na verdade, sempre é três de uma cor a minha escolha, por isso que eu escolhi três Ah, brancas e não. depois três azuis. A dúvida é se ela gerava tipo torre de comando, que é só tem identidade, mas é qualquer cor. Não, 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 eu escolho uma cor. Ô, Monkeys, o Fractius, o pessoal não escolheu o Fractius hoje, por incrível que pareça. A votação ganhou a Anji em primeiro e o Dragões em segundo, pra ter uma noção. Meu Deus. Eu pago 6. Paga 6. É muita mana pra pagar nessa altura do campeonato, né? E desço Vela, Manto da Noite. Quem faz isso? Ela tem intimidar. Só pode ser bloqueada por criaturas artefato ou criaturas compartilham uma cor com ela. As minhas outras criaturas têm bloquear. E toda vez que a Vela ou qualquer criatura que eu controlo deixa campo de batalha, cada oponente perde um ponto de vida. Não, peraí, minha, peraí. Não tô gostando disso aí, não. Que isso, cara? Quem que é boa mesmo? É só a Vela, mano. Por mim fez. Deixa eu. Como é que é o nome dela em inglês aí? Vela. É Kendall. Kendall! É Kendall. Tá, eu conheço. O Clá. Mas é isso que eu Não, não. tô falando. Quando vocês forem mostrar, vocês podem mostrar pra direção de vocês mesmo, que eu flipei aqui a tela no. Ah, boa. Tá. Entendeu? Então é Isso. essa aqui. Ainda não foca, mas tudo bem. É. 4-4 intimidante. E agora, José? Ninguém voa, né? Não. É, então, meu Obnixilis tem Ah, asas, beleza, mas não voa. entrou. Deixa quieto. Eu acho que com voar na mesa, Só eu. só é ainda. É, só alguém, Blaze não voava. É, com voar e alcance, acho que só lembra. O Drácula voa assim quando ele vira morcego, palhaço. Era mesmo? Tá. Dois no Thiago, vai. Que isso, de graça? Tá bom. Ah, eu tenho que exilar a carta do Tem topo, que né? exilar. E deixa eu ver, porque talvez eu quero essa carta. Caralho. Mas é eu mando por correio pra você? Vamos lá. É verdade, né? Como que vai? Claro que não ia ser o terreno, né? Lógico que não. Meu Deus. Eu não. Ah, tá. Eremita Gorgona. Toda vez que ela bloquear ou for bloqueada por uma criatura que não seja preta, destrua aquela criatura no final do combate. Ou pago 2, loucura. 2/4. Você quer essa criatura? Você pode castar ela em qualquer momento, é isso? Olha quem tá no chat aí, mandando oi pra cá. A querida Isa. Ah, pronto, olha quem chegou. Não, pode exilar aí. Tá bom, foi exilado. Não é a qualquer momento, é em um May Play. Você pode usar quando a carta te. Não tem flash, não tem nada. Não, mas eu. Ô, Isa, fica de boa aí, cara. Vai Não, se fuder. não! Meu Deus! Não, bota mais 18 nessa live aí, time, por favor. Não, relaxa. Eu digo assim, ela pode castar enquanto tiver exilado, é isso? Enquanto eu tiver esse aqui em campo. Ah, beleza. Então tá bom. Sem problema.
A Isa tá chateada só porque o meu lavado já virou um Lamog na mesa dela. Meu Deus, mas aí a culpa é tua, a culpa é dela que joga com o Lamog. Espero que não seja hoje, né? Então fica a dica aí. Não sei, alguém tem um Lamog, hein? Não, eu... Meu Deus, eu acho que a culpa é sua, Isa. Desculpa, mas... Quem usa o Lamog? O Lamog era seu, Clá? Eu não tenho o Lamog. Então pronto, né? Ai, Jesus. Esse bicho teu aí é 3/3, ou Clá? Qual dos? Esse que me bateu agora. 2/3, você toma 2. Eu tomo... Ah, tá. Então tá certo. Eu tava com 39, tomei 2, foi 37. Não, tá certinho. E eu passo. Tá. Ai, Jesus Cristo. Tá, Thiago, é tu primeiro. Sou eu primeiro? Tá. Então, no passe aí, eu vou fazer cada player... Vou fazer cada player? Acho melhor não, né? Não sei. Ah, acho que sim, talvez. Não sei. Estou perdido. Eu vou fazer cada jogador comprar um card e descartar um card, beleza? Pode ser? Vamos lá. Cada jogador comprou um card. E aí cada jogador descarta um terreno que está fludado. Ainda no... Ainda no passe, eu vou virar Ange, Falcon Rat, pra descartar uma montanha que está fludada e comprar uma carta. Ok. Agora você pode fazer qualquer coisa aí, ô menino. Etapa final, eu vou ativar a habilidade do Fush duas vezes. Tiago, faz 2 hipopótamos aí. Eu? 1/1, é. Que isso, moleque? Você é lindo. Aqui, ó. Caralho, eu nem acredito que tem alguém jogando comigo que não quer ver a minha desgraça. Eu só espero que isso não seja cilada, tá? Não era amor. Tá? Só espero que isso não seja cilada. Tô achando que chances são. É. Eu acho. Tá muito bonzinho do meu gosto. É. Terreno, da bicho. Tem muito, muito estranho. Tô até desconfiando. Muito estranho, cara. Cada um deles é um... Porra, cadê meus marcadores de 1/1? Ah, mano, vou botar aqui só pra saber que é 1/1. Enfim. Ai, Jesus. Tô sentindo que vem um golpe, hein? Tô sentindo que vem golpe aí. Ó, da minha parte não é. Que isso, eu não tô acreditando que eu tô jogando um mesão de Commander na minha live. Pelo menos uma vez na minha vida. E que todo mundo queira ver minha desgraça. Ó, vou... É tombar 2, né? Por causa do encantamento. Uma maravilhosa montanha. Oh, meu Deus. E um maravilhoso negociação no ossário. Custo 7. Feitiço, exilo até 5 cards de criatura alvo de cemitérios. O oponente separa aqueles cards em 2 montes. Coloque todos os cards do monte à sua escolha no campo de batalha sob seu controle e restante dos cemitérios dos seus donos. E aí eu vou comprar mais um terreno aqui. Né? Vou fazer esse terreno logo, terras em desenvolvimento, que é já pra pegar mais um terreno aqui e botar na mesa. Eu tenho 1, 2, 3 pantanos, então vou pegar uma montanha dessa vez. Vou pegar uma bela montanha da Alana Dainer, uma das minhas artistas de terreno favoritas. Vou embaralhete e vamos lá. Eu tô me sentindo, sei lá, meio acuado, gente. Eu não sei o que fazer nesse jogo aí não, pra ser bastante sincero. Eu vou cortar aqui pra mim, obrigado. E aí eu vou botar aqui de volta. Beleza. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 cartinhas na mão. 8 cartinhas na mão. Então eu vou fazer o seguinte, my friends. Eu vou fazer uma carta aqui muito justa, tá? Que é. Eu vou tentar fazer, na verdade, né? Porque a gente tem um amigo ali que tem um counter, fora os outros counters que eu não sei. Eu vou pagar 2. Então tem 2, né, na pool, e aí eu vou pagar 2, mais 3, 4, 5... Meu Deus! É só 5. 1, 2, 3, 4, 5. Paguei 5 aqui. Eu vou estar tentando fazer o Ancião Renascido. É um encantamento... Que isso? Calma, gente. É um encantamento saga de custo 5, que diz assim, cada oponente sacrifica uma criatura ou Planeswalker... Na primeira saga, no primeiro capítulo. Segundo capítulo é cada oponente descarta uma carta. E aí no último coloque o card de criatura alvo de um Planeswalker.
Coloca card de criatura ou de Planeswalker alvo de um cemitério sobre, no campo de batalha sob seu controle. Hoje não. Alvira, você vai deixar. É, alguém vai conterar isso aí? Eu vou. Ah, graças. Tá, agora como funciona? A Glenda bate no cemitério Trigo Lazave? Como é que é isso aí? Boa pergunta. Não, porque ela tem persist. Quem for... É porque o Lazav, ele vira uma cópia de uma carta que foi pro cemitério. Tá. Ele não vira... Ele, tipo, eu não pegaria a sua carta de você, entendi, entendi. Não, é só pra saber mesmo. É, mas, Vina, é Yumei, então ela, se ela quiser, ela não precisa que vire uma cópia. Ah, é verdade. Tá. Ok. É só se eu tiver okay. Fechou. Tá, eu anulei, tá, Thiago? Não, perfeito. Aí ela já vai e volta no mesmo instante, né? Isso, ela volta com um menos um aqui. Tá, perfeito. Então eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou subir o menino Lixilis pra comprar uma carta e perder um de vida. Caraca, cara, para de comprar terreno, Thiago. Pelo amor de Deus. Ó, não fala isso não, que um dia você vai precisar e não vai ter. Isso é verdade. Quase sempre, na real. E aí eu vou fazer o seguinte. Por quê? Porque... Ai, meu Deus, essa Glenda aí é foda, né, mano? Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer o Anjo Falkerath. Na verdade, isso aqui foi um bait, tá, ô Vina? Eu sabia que tu ia counterar isso aqui, eu nem queria fazer isso mesmo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ativar a Anjo pra descartar uma carta e comprar uma carta. E eu vou descartar o Cumprimento do Alquimista. Ele é um feitiço que custa 5, causa 4 pontos de dano à criatura alvo, ou posso pagar ele na loucura. Loucura, loucura, loucura. E eu vou pagar ele na loucura. E aí eu vou pagar 2 aqui, estou causando 4 de dano na menina Helenda. Vai counterar? Vai counterar? Beleza. E aí eu vou comprar a carta da Ange e vou desvirar a Ange, tá? E aí eu vou... Estar tentando fazer como minha última jogada do né, do meu turno, né? Eu vou tentar jogar um não desperdiçar. É encantamento custo 2. Toda vez que o oponente descartar um card de criatura, cria uma ficha de criatura preta 2/2 do tipo zumbi. Toda vez que o oponente descartar uma carta de terreno, adiciona 2 pretas à sua reserva de mana. Toda vez que o oponente descartar um card que não seja nem terreno nem criatura, eu compro uma carta. Se falar que entrou, é humilde. Pra mim também fez. Não. Caco, é, Clarice! Não fez nada, não. Tururu. Caraca, Clarice, na moral. Eu vou responder isso aqui. Vai responder. Opa! Vou gerar uma verde aqui. Thiago, faz mais um hipopótamo. Tá bom, vou fazer outro hipopótamo. Faz um popote aí. Mais hipopótamo aqui. Caraca, mano. Tá, deixa eu pensar aqui, então. Você tem 3 bichos aí, né? 4-4, um 3-3 e um 0/3. Caralho, bota... Não, não tem nada, não. Caraca, mano. Eu só... Caraca, cara. Não consigo fazer nada. Eu vou falar vai, mano. Deixa meus bichos. Vou dar um draw. Olha só, terreno. Olha só, terreno. Olha só. Cara, eu tentei fazer um monte de mágica e todos foram cagadas. Que tristeza. Tá malhando? Pega uma cadeira aqui e senta aqui no chão. Duas azuis, vermelha. Jesus amado. Leyline azul. Eita! Eu posso conjurar mágicas como se estivesse na peixe. Eu tô de vermelho, irmão. Vermelho e preto. É mágica? Qualquer mágica? Tudo meu tá virado, gente. Eu não tenho o que qualquer fazer. Qualquer mágica. Eu vou anular. Ó, por enquanto eu só ajudei a galera, hein? Não, mas isso aí... Lançou um counter novo aí, ó, que nem precisa pagar o custo do counter. Gente, eu só queria dizer que o Rafa criou hipopótamo pra mim e apareceu um hipopótamo aqui do meu lado, chamado Yoda. Eu vou fazer o terreno do turno, eu vou
Deixa em pé, perder 2 de vida. É uma choque GW. Eu lutei o pé. E ó, sei. Trigger do que nós. Já passou? Comprou a carta. Já. Vou comprar também. Uma carta. E a construção do terreno. Que é isso, amor? O meu terreno é a Mikokoro. Eu pago 2, vira e todo mundo compra uma carta. Ok. Ok. Dá o turno. Vamos lá. Vou girar 3 azuis. Vou desgirar aqui. Tem 3 na pool. Agora vou gerar mais 3 vermelhas. Aí, uma dessas vermelhas eu vou gerar, fazer um Sol Ring. Ah, pronto. Tem 5 na pool. Ah, pronto. Aí vou gerar aqui, tem mais 2. Vou tentar castar isso aqui. Novas perspectivas. Eita, esqueci o que isso faz mesmo? Quando entra em jogo, eu compro 3 cards. Quando eu tiver 7 ou mais cards na mão, meus custos de reciclar é 0. Meu Deus. Se alguém quiser counterar, eu não vou reclamar, não. Eu jogo de vermelho e preto. Show? Por mim fez. Foi lá. Tá com 7 na mão? É só quando tem 7 que o custo... Só quando tem 7, aham. Tá, beleza. Beleza. Agora tem que jogar. Ô Isa, já fica aqui o convite pra você participar de sexta que vem do Mesão do Commander, se você tiver disponibilidade de manhã. É, com a Gavi, vou reciclar isso aqui de graça. Beleza. Já faz um negócio aí, um dinossaurinho, né? Faz um gato. Daqui a pouco acaba mais 6 de gato, mas tem ainda. Por enquanto tem 4. Olha o gato. Tá. Baixar um terreno. Vou fazer aqui uma branca, uma azul. E a que sobrou na pool. Eu vou fazer um astro slide. E vou passar. Caralho, a quantidade de terreno que tem no meu cemitério. Quantas galera. Cartas você tem na mão, Vina? 3. Pântano. Pantano. Acho que o slide faz o que mesmo? Quando eu ciclo uma carta, eu posso remover a criatura alvo do jogo e ela volta no final do turno. Eita, pô! É, paguei 2. Desce avatar ao voo. Que se tiver 10... É... Peraí. Ah, tá. É, tem medo, essa criatura não pode ser bloqueada, exceto por artefato e criatura... Por artefato ou criatura preta, tá? E se eu virar ela, eu destruo um target creature. Quê? Mas, enfim. Calma aí, você vira e destrói a criatura alva, é isso? Só isso? É, e ela não pode ser regenerada. Gorulho, tá bom. Tá, aí, deixa eu ver se vou fazer mais alguma coisa. Claro, tu pode botar ela um pouquinho mais... Bota ela embaixo aí do... Ah, meu Deus, é verdade, peraí. É, vai ter que ser isso, aqui, isso. Por enquanto. Ah, é o Avatar da Mágoa, né? Avatar da Mágoa, meu Deus do céu. Tá, e... Deixa eu contar minhas manas, peraí. Sim, meus amigos, Avatar da Mágoa. Sim, exatamente. Ai, meu Deus do céu. Pô, até
tem uma carta aqui na minha mão que eu acho que não vai fazer muita diferença nesse jogo aqui. Cara. Eu vou descer o Ceifador da Noite como um feitiço, que no caso ali é colher medo. O oponente alvo, deixa eu colocar aqui. O oponente alvo descarta dois cards, eu exilo e aí depois eu posso trazer ela com aquela aventura, né? Drain, que eu obviamente não lembro agora, mas vocês entenderam. Aventura. Então, quem vai descartar? Ué, já tá porrando eu aqui, já tá me fazendo mó maldade aí, só pra avisar. Não, eu sei. Faz novina porque atrasa aquele encantamento azul dele que eu esqueci o nome. Ah, é o Novas Perspectivas. É verdade. Então aí, dois cards, Vina. Calma aí, aguenta aí. Não faz isso comigo. Quantas manas você tem em pé aí? Acho que são três. Três. Tá. Em resposta. Em response. Eu vou ciclar de graça por causa da Gavi. Draw. Então eu vou descartar duas. Você descartou alguma criatura? Aham. Uh-huh. Deixa eu ver. Duas, inclusive. O Bistronista e o Teixugossauro. Nossa, eu não conheço. Peraí. Não. Pode virar pra você mesmo. Pra mim, né? Isso. O obstrucionista, se não me engano, é uma criatura 3-1 voar, que ele pode pagar 3 pra reciclar ela, e quando ele faz isso, ele countera uma habilidade ativada, não é isso? Isso, aham. Uhum. E o Texugo, ele faz habilidades quando descarta criatura, terreno ou não terreno. Qual que é a habilidade dele? É lutar, né? Ele luta, né? Ele luta quando não é terreno nem criatura. Ele faz um tesouro quando é terreno e quando é criatura ele ganha mais um. Entendi. Ó, se vocês quiserem, o Xixila deu a call ali, ó. Se vocês quiserem, você pode botar exclamação card e o nome do card em inglês ali no chat da live que dá todos os efeitos lá da carta. É Texugo, qual que é o nome? Texugo Ranzinza. Texugossauro Ranzinza, desculpa. Nossa. Isa, pro seu deck de dragão. De dragão não, de dinossauro. Põe o Teixugossauro aí. Teu deck de Teixugo. Não, beleza. Pode deixar no seu cemitério aí. Uhum. Passei. Eu não sei se eu falei isso, mas passei. Tá. No final do seu turno, então, eu tô ativando a habilidade da Angie. Eu vou descartar o Motor dos Elms. Eu não acho que essa carta vai ser relevante nessa partida. Ele é um artefato que custa 5. Ele entra em campo de batalha virado. Eu exilo ele e eu reverto a ordem dos turnos do jogo. Isso pode ser relevante em alguns decks, né? Algumas sinergias. Mas não no meu deck e não nesse jogo. Ah, meu Deus! Para de culpa terreno, maldito! Tá bom. Eu vou Eu vou responder sim. Eita, caralho. Responde aí, irmão. Vou gerar uma verde. Uma azul. Vou ativar meu Kokoro. Todo mundo compra uma carta. Que isso, que homem. Ok. Nossa senhora. Como se eu precisasse. Posso ir, então? Então eu vou desvirar a galera aqui. Vamos lá, arena. Dois terrenos do topo, arena, vai. Vou milar os dois terrenos do topo. Não, Arena! Olha, claro, eu tô milando aqui o Arquidemônio do Rancor. Eu adoro esse nome dessa carta. Opa, o que isso faz aí que tem interesse? Ela custa 7. É 6/6 voar. Toda vez que uma fonte que o oponente controla causa dano a ele, o controlador daquela fonte sofre aquela quantidade de dano. A menos que sacrifique aquela quantidade. Moleque, que carta escrota, velho. Calma aí, toda vez que uma fonte que o oponente controla causa dano a ele, o controlador daquela fonte sofre aquela quantidade de dano, a menos que sacrifique aquela quantidade permanente. Meu Deus. E ele tem loucura 5. E o segundo terreno é um terreno mesmo, Memorial Loucura. Tá? Esse era um terreno que eu podia comprar, pelo amor de Deus. Tá, ok. Eu quero virar esse treco aí. Tá, então vou deixar aqui marcado. Eu vou deixar o meu boss em cima do Lazav, que aí vocês sabem que ele é outro negócio. E eu abri aqui o Arquidemônio numa outra tab pra eu não esquecer. Boa, maravilhoso. Então eu vou comprar a carta do turno.
Churi Churi Full Fly. Eu comprei uma carta que é uma das poucas cartas do baralho que não é do deck principal, né? Então, eu vou fazer o seguinte. Eu irei adicionar uma mana preta à minha reserva de mana. Com essa mana preta, eu estarei tentando fazer um anel solar. Que dispensa explicações, né, galera? Nossa, falou. Beleza? Beleza? Anel solar na mesa. Eu vou fazer agora um Carnário Rakdos. É um terreno que entra em campo de batalha virado. Quando ele entra em campo de batalha, eu devolvo um terreno que eu controlo para minha mão e adiciono uma mana preta e uma vermelha. E aí eu vou devolver o pantano, tá? E aí agora eu irei subir o menino Nishishlish. Menino Nishishlish. Eu irei comprar uma carta e perder um de vida. Pum. Cadê? Pum. E aí. Pô, pior que eu não quero sacanear meu amigo Luxotology, porque meu amigo Luxotology tá ajudando demais a gente. Como é que é toda vez que esse menino ou outra criatura entra em campo de batalha vindo do seu cemitério, aquela criatura causa. Ah, entendi. A qual que. Quiser me Nossa. bater com 3-3 lá de novo, pode bater. Que isso? Que isso? Muito humilde. Muito humilde. Vou te bater com 3-3. Sem blocos. Sem blocos. Vou fazer o trigger dele aqui. Três. Tô exilando o topo. Ô, garoto, mais uma cartinha aqui, uma das poucas cartas que eu tenho que Vixe, não é Maria, desse deck. Gonte. Nossa, Gonte! O Gonte, ele é uma criatura 2/3. Quando ele entra em campo de batalha, eu olho os quatro cartas do topo do grimório do oponente alvo. Eu exilo um deles com a face voltada para baixo. Em seguida, eu coloco o restante no fundo daquele grimório em ordem aleatória. Enquanto ele permanecer exilado, o card, no caso, eu posso olhar, conjurar e gastar mana como se fosse qualquer tipo para conjurá-lo. É, eu vou fazer o Gonte. Eu vou pagar dois aqui do Anel Solar. E minhas duas manas blacks. Black mana. E eu tô fazendo o Gonte. Alguma objeção? Três. Ixi. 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 Tá lá, meu bom, só faz. Não, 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 não. Ixi, Não, Maria. só faz, não, que eu tenho um Gonte e eu sei que isso faz. Pago 3. Colapso mental, anula mágica alvo e o controlador coloca 3 cards do topo do próprio Grimório no cemitério. Que delícia, cara. Meu Deus do céu. Só tem counter nessa mesa. Oh, não! Uma Arena Phyrexiana, mano. Mais uma carta que não é do stack. Yay! É, eu imagino que aquela aventura de mais cedo também não era. Nossa! Qual? A aventura mais cedo também não era. Aventura? Que você tentou castar e não deu certo. E a aventura, eu quis dizer o negócio de Teros. Eu confundi. Ele já vinha nesse deck? Já. Caraca! Eu acho que tá falando do. Não, calma aí. Ah, não, peraí. Agora que eu me liguei, o Waste Not também não é desse deck. Eu, hein? Que doideira. O Waste Not não é desse deck. Nossa, que bizarro. O Ancião Renascido, ele é do deck. Enfim. Eu tô. Como é que é? São três, né? Do topo? São as três primeiras do topo. Tá. É um pântano, e aí a Arena Phyrexiana e o Supervisor dos Malditos. Outra carta que eu. Essa carta? Não. É, custo 7, 5, 5 voar. Quando entra em campo de batalha, eu posso destruir a criatura alvo. Toda vez que uma criatura que um oponente controla que não seja uma ficha morrer, eu crio uma ficha de criatura preta 2/2 do tipo zumbi. Você quer trocar o Arquidemônio pelo Supervisor dos Malditos? Oito. Oito. E aí? Toca no trocou! Toca no trocou! Meu Deus do céu, que difícil! As duas cartas são muito legais. Ah! Eu sei. Não, eu vou ficar com o Arquidemônio. Pode ir. Ok, então agora eu acho que é hora de fazer essa cartinha aqui, né? O Vina tem quantas na mão? Duas, né? Tá, então vamos. Não, não vai ser a hora de fazer essa cartinha porque eu não tenho mais mana preta. Parabéns, Thiago jogou que sabe. Carai. Eu tenho seis manas. Eu tenho, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis.
Mas aí eu fico. Não consigo ativar esse bagulhinho aqui. Não, mas acho que tá bom. Acho que eu vou fazer esse menino aqui mesmo. Eu vou fazer esse menino aqui mesmo, hein, time. Eu vou pagar 6 manas aqui. Beleza, Thiago. Fica a dica aí. Que dica, mano? Diga que você vai ser o foco lá também. Caraca, eu não tô falando nada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou pagar 6 aqui. E eu vou fazer o esfolador do laço de ódio. É uma criatura de custo 6/4/2. Ou seja, uma criatura é uma bosta essa criatura. Só tô fazendo porque não tem jogada melhor pra fazer, obviamente. E também que eu não quero descartar carta. Toda vez que ele ou outra criatura entrar em campo de batalha vindo do meu cemitério, aquela criatura causa dano igual ao seu poder a qualquer alvo. E ele tem imortal. Toda vez que ele morrer, se ela não tiver nenhum marcador +1/+1, eu devolvo o campo de batalha com marcador +1/+1. Sob o controle disso. Então entrou em campo de batalha, né? E é isso, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, meu Deus. E aí eu vou descartar um belo pantano pra poder ter... Ah, não, tô... Fase final! Faz mais 3 hipopótamos aí, Thiago. Meu Deus do céu! O que tá acontecendo? 3 hipopótata. E aí eu vou descartar um pantano. Aí chega, se o jogador alvo tem 10 hipopótamos, perde o jogo. O hipopótamo voa, não? Até onde eu sei, não. Se voar, meu amigo... Irmão, esse hipopótamo, ele é leve, gente. É 1/1 só. Então... um, dois... Nossa, parece eu com o meu Mardu, que eu fico fazendo vampiro, mas nenhum deles voa e eu fico triste. Nossa, exato. Eu odeio vampiro que não voa. Mas tudo bem. Vai lá, ô Luxo, tá jogando. Enquanto isso, eu vou desenhar um hipopótamo aqui. Isso. Deixa eu pegar o pedal grife de referência. Olha, mais terreno. Eu vou tentar castar um Jace Beleren. Eita. Eu não jogo... Antes que alguém dê um counter, o meu Jace, ele só vai... Eu só vou fazer o mais dele, eu nunca vou fazer o menos. E é isso. Ah, o cara já coloca a cara ele já explicando. Tá argumentando. Não há nada que eu possa fazer em relação a isso, Bondi. Os caras começaram a descartar minhas cartas da mão, né? Beleza, é isso aí. Então eu vou fazer um mais dele, todo mundo compra uma carta. Moleque, esse deck aí é muito bom. Ai, meu Deus do céu. Terreno do turno, Ghost Quarter. Nossa, eu posso virar, sacrificar, eu destruo o terreno alvo. Só e terreno o dono alvo. Do terreno... De procurar um terreno básico e colocar em campo virando. Eu vou fazer. Vou tentar fazer um Kefnet. Eita, o Deus Azul, né? Como é que é o nome? É Deus, chama Deus também, né? É, mas qual deles? Ele fez o Kefnet. Ah, esse é o antigo, né? É, isso. 3 mana, 5/5. O antigo, é. Boa e indestrutível. Ele só pode atacar ou bloquear se eu tiver 7 ou mais cartas na mão. Eu tenho 5. Ok. Eu posso pagar 4. Comprar uma carta e depois eu posso voltar um terreno do campo pra minha mão, que é o contrário. Beleza. Eu fiz, eu tô passando e trigger do Kinaios. Vou comprar carta. Todo mundo, né? Comprou uma carta. Ah, todo mundo compra carta? Tá. Ou baixo terreno. Ou baixo um terreno. Eu faço os dois. Meu terreno vai ser um refúgio do alquimista. Eu pago 4 e eu conjuro mágica como se estivesse em flag. Vou baixar um terreno, então. Posso ir? Pode. Todo mundo compra uma carta, menos eu, que vou comprar um terreno, sempre. Eu vou fazer... tentar fazer a Riel Onisapiente. Riel? Isso. Sabe o que ela faz? Toda vez que eu descartar uma carta... toda vez que eu descartar um ou mais cards pela primeira vez naquele turno,
compra a quantidade daquele, de cards. Ah, tá. Tá. Beleza? E ela é 0/3, né? 0/3, já vou falar o que ela faz ali. Ela é assim, ela ganha mais 1, mais 0 pra cada carta de mágica instantânea e feitiço no meu cemitério. Atualmente eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ela tá 9/3 daí. Ouviram, né, time? 9/3. Nossa! Beleza? Qual o nome desse bicho mesmo? Riel. Oh, meu Deus. Tá bom. Bonito. Ela é nova, ela é de Cória. Ah, é por isso que eu não tava reconhecendo. Eu ainda não tenho nada de Cória. Chora. Beleza. Tá, vamos lá. Eu vou... reciclar por 0. Trigar a Gavi e trigar o Ariel. Eu vou comprar 2. Faço um gato. Abaram os fichos de gato. Todo dia um gato. Tá. Tá, agora só deixa eu ver aqui se é isso aqui, tá? Toda vez que eu descartar uma, mas... Deixa eu ver se é isso aqui. Tá. Né? Toda vez que eu descartar, então, eu posso comprar 2. Em vez de comprar uma, é isso, né? Qual a carta? Da Riel. Meu Deus, é isso mesmo? Só tira a dúvida pra mim. Calma aí, vamos ver. É só na é primeira... só a primeira vez que eu faço, né? Sim. Tá, beleza. Em cada turno. Uhum, em cada turno, sim, sim, sim. É isso. Tá, eu vou fazer daí... Eu vou gerar 2 aqui. Eu vou fazer um protocolo de fuga, que é uma carta nova também de Cória. Eita, caralho. Mas tu vai fugir pra onde, irmão? Toda vez que eu reciclar um card, eu posso pagar 1. E se eu fizer isso, eu exilo o artefato ou criatura alvo que eu controlo e ela volta no final do turno. Sob meu controle. Bom, é isso. Eu vou pra fase de combate. Deixa eu dar uma olhada aí. Tá esquisitão daí, hein, Luxo? Bom, passei. É isso. Tu ainda tem hipopótamo. Eu não tenho. É. Vamos lá, desvira os terreno tudo. Saudade das minhas canetinhas coloridas que eu esqueci no Rio de Janeiro. Tá. Eu vou tirar as fichas, vou deixar só um dado. Não tá meio difícil já. Assim. Vamos baixar uma ilha. Ok. Tá, eu vou. Fazer a habilidade da Avatar. Pra destruir target creature. E que ela não pode ser regenerada, eu vou na Riel. Boa, 0/6. Tá, em resposta. Eita, caralho. Eu vou reciclar isso aqui de graça. Vou comprar 2 cartas. Em resposta, Fling. Daí eu. Gera um gato. Gera um gato. Isso aí é habilidade, né? Gerou miau. É, habilidade da Avatar. Tá, aí eu vou blinkar ela. Como? Com um protocolo de fuga. Que o protocolo de fuga faz? Eu pago 1. Eu exilo ela e ela volta no final do turno. Quê? Você paga 1, exila qualquer criatura, isso? Exila uma criatura? É, o Astral Slide também faz. É, a diferença pro Astral Slide é que o Astral Slide pega qualquer... Ele vê qualquer pessoa que tiver reciclando. Esse azul. Ah, meu Deus do céu. Porra, sabe? Ou seja, vocês precisam... A gente precisa tirar esses 2... Encantamentos. Tá. E eu não tenho. Ok. Bom, além disso... Ah, tá aqui. Isso aqui na mesa do GG. Eita. Caíram na armadilha dele. Sim, é. Ô, Isa, eu espero que você esteja vendo isso. Eu esperei muito por esse momento. Nossa, tô feliz.
Eu vou descer a carta que é o meu user do Twitter. A Shiok, escultor de medos. Nossa. Meu Deus. É, eu não posso usar a habilidade dele quando ele desce, né? Sim. Pode, ah, pode. Sim. Olha que bonito. Então tá. É, então eu compro um card e cada jogador coloca dois cards no topo do Grimório no cemitério. Caralho, eu vou perder de mil esse jogo, meu Deus. Olha, o meu, meu Dimir é conhecido como o deck de mil, então. Uma criatura aqui, tá? Não! Então, o que é isso? Tesouro de Hedonista. Peraí, vamos ver as criaturas. Que criaturas vocês têm no cemitério? A minha bateu um Arauto dos Esquecidos. Eu me leio uma montanha e uma Ancião de Tocas das Fadas. Ela tem tapa e eu adiciono uma mana de cada cor de permanentes que eu controlo. Ou seja, eu viro e tapo 4. Gera mana, 4 manas. É exilando ou é tomba, né? É cemitério. Tá. Eu tombei um pantano e um tesouro de hedonista que custa 7, tem um texto gigante. Quando entra em campo de batalha, você pode pesquisar no Google o que significa hedonista pra entender o que é essa carta. É meio encantamento, mas o WhatsApp não pode virar, então. Tudo tá bom. Não, gente, eu vou manter o meu demônio. Podem deixar seus bichinhos no cemitério. O seu não, né? O meu, né? Né? Eu não sei porque eu tô sentindo que eu e o Luxo, a gente tá sendo só passageiros da... dessa viagem aqui. Aí, eu vou bater, né? Uhum. Vamos bater. Bate no mais forte, bate no mais forte. Não, primeiro eu tenho a pergunta do quem voa. Vou começar por aí. Ninguém voa, eu não vou. Ninguém voa aqui, que delícia, adorei. Thiago matou o único voador do jogo. É... O FNet voa. Ah, verdade, verdade. Mas ele não pode bloquear. Eu tenho 5 cartas. Caralho, eu tenho 1 milhão de cartas na mão, mas tá. Não tem ninguém que voa. Para, Carol, para com isso. Deixa eu ver um negocinho aqui. Não leia o chat da Twitch não, tá, gente? Por favor. Tá. Eu vou então bater... Com, deixa eu ver, o que vocês têm de monstro aberto? Aberto. Que PW, para que negócio de bater em PWs, pai. Pelo amor de Deus. Ó, Chinchila, se bater no OB vai ter sangue, hein? Não queria dizer nada, não. Só pra te avisar. Tá, beleza. Então, a vela vai bater. Você ouve, Vina, você tem criatura azul? Eu não tô conseguindo enxergar. Tenho, vizir. E a Gavi é multicolorida, né? Sim. O gato é vermelho e branco. O homem macaco. Você tá com quantas cartas na mão, menino Vina? 5. Caralho. É, tá difícil. É, o Lazavi, que na verdade é o meu demônio, vai bater no outro demônio. Que demônio? Novo. O seu mesmo. Não, para com isso, cara. Como ele é seis, então é elas por elas. Vixe, mano. Não é elas por elas. Não, elas por elas não, porque meu demônio fica, o seu vai. Eu ouvi um calma, eu ouvi um calma, igreja. Eu ouvi um calma, igreja. Oh. Eu vou dar uma fog. Que isso? O que é uma fog? Me conta. Protege todo o dano. Previno todo o dano de combate nesse turno. Isso é o quê? Instantânea. Tá, peraí, segura aí. Cara, moleque, estou jogando pela primeira vez na minha vida com o companheiro. Pela primeira vez na minha vida. Eu não estou acreditando. Eu vou chamar o Rafa pra jogar todos os mesões de comando. Que isso? Por favor, anula a mágica alvo e você coloca 3 cartas no cemitério. Deus do céu. Fala por favor, Rafa. Fala por favor, Rafa.
Fala, Tesito, fala, Tesito. Resolve! Eu vou responder. Eita! E você responde agora? Eu respondo agora. Eu vou ativar a Angie Falkenrest. Vou virar ela pra descartar uma carta e comprar a carta. Eu estou descartando Compulsão Assassina. Ela é um feitiço que destrua a criatura alvo virada, só que ela tem loucura 2, um preto e uma qualquer. Uhum. E aí eu tô pagando o custo de loucura dela, tô dando alvo no seu Lazave, Lazarento. Mas ele é Hexproof. É Hexproof. Turu. Ah, Thiagão, tá jogando que sabe, irmão. Você nem pode fazer isso. É. Eu vou fazer na Vata da Mágoa, foda-se, só pra... Quê? Na batata mago, ué. Tá virado? Tá virado, é verdade. Então pronto. Então todo mundo perde um ponto de vida. Por quê? Por causa da vela. Toda vez que uma criatura que eu controlo sai de campo, todo mundo perde um ponto de vida. Meu Deus. Esse mesão tá saindo do controle. Tá, eu vou comprar uma carta por causa da trigger da Falkenrest e vou desvirar ela. Porque descartei a loucura. Eita, caralho. Gostei dessa carta. Thiago, você não pode conjurar essa coisa com loucura aí. Por que não? Por que não? Não tem alvo válido. Sim, a Vata da Mágoa tava virada. Sim. Ah, deve voltar, beleza. Eu tenho que milar quantas? 3. Terreno. Ó, estão falando no chat que a Clarice é o novo Manowar, é pra focar ela, hein? Que isso? Eita! Que isso, não? Sim. Não, para. Sim. E meu Obnixis morre, né? Então, adeus, Obnixis. Isso não, qual a necessidade? Ai, Deus. Tudo bem. Eu nem ia ultar. Eu não sei porquê, cara. Ninguém nunca deixou ultar meus Planeswalkers. Que absurdo. Só Planeswalker é. Como é que fala? Saudável. Saudável, é, cara. Não se estroça aí de Ashiok. Deixa meu Ashiok. Eu nunca consegui caçar ele, entendeu? É a minha primeira vez, tô tão feliz. Entendi. Então já pode morrer ele, então. Já não, castou. Já castou uma vez, pô, claro. Não. Ô, Clarice, tem quantos anulas na mão você tem? Quantos o quê na mão? Anulas. Aí você vai ter que adivinhar. Ah, não custa nada perguntar, né? Perguntar. Ah, passou? Perguntar no fade. Passei. É, pera, etapa final. Thiago, faz mais 2 hipopótamos aí. Que isso. Eu tô feliz que eu fui comparada com o Manowar, então eu acho que eu já cheguei em algum ponto da minha vida de Magic. Boa, beleza. Fiz 2 hipops. Hipops. Eu vou ativar a Angie, vou descartar um pântano. Nesse deck tem 45 pântanos, né? E vou comprar uma carta. Não, cara! Não! Pelo amor de Deus, cara, quantos tempo tem esse deck? Tá, vou pro meu jogo, hein? Vou pro meu turno. Ai, Deus. Vou desvirar tudo, vou milar 2 aqui. Um terreno! Outro terreno! Arena é foda, né, velho? Arena é foda. Eu vou comprar a minha carta do turno, que não é um terreno. Deus! Olha! Deus, obrigado. É, vamos lá, então. Vamos lá. Meu Deus, eu estou perdido aqui. Ô, Thiago, eu dei munição pra você matar a Shaka aí, ó. Não, cara... Ah, verdade. Eu vou fazer o seguinte... Combate! Combate. Uhum. Você tem 3 bichos, né, Oclá? Eu tenho 3 bichos. Ok. Calma aí, deixa eu ver quantas mãos eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jesus amado, eu tenho 14 manas. Eu consigo fazer... Nossa, eu consigo fazer isso tudo. Meu Deus. Tá, eu vou tentar. Olho por olho, dente por dente. Eu vou tentar bater esses 6 pequenos hipopótamos e o esfolador do laço de ódio na Shiok. Nossa!
senhora. Thiago, você tem 8 hipopótamos. 8, isso. 8. Aqui eu não sei contar, caralho. Me ajuda. Cada hipopótamo dá quanto de cor? Um barra 1. Por enquanto, 1/1. Por enquanto, que medo. Por enquanto. Tá, e o outro bicho? É 4/2. É aquele que quando morre, ele volta com marcador +1/+1, se ele não tiver o marcador +1/+1. E aí dá o dano igual ao negócio dele, ao... Como é que fala o nome? É ataque, né? Uhum. Também conhecido como poder, né? Em alguns lugares do planeta. Tá, então vamos lá. Vamos lá. Primeiro, eu vou barrar. Barrados no bairro. Tem um mais um. Ai, ai, que difícil, hein? Difícil, né? Dificulte. Difícil, tô triste, mas vamos lá que eu tenho fé que vai dar certo. Eu vou bloquear 3 hipopótamos. Beleza. Legal. Aí, então, o Ashok toma 5 dos hipopótamos. Vai pra 1. Beleza. Aí, eu viro o resto das minhas manas... E uso garra do submundo pra levar o seu bicho de volta pra sua mão. Que isso? Caraca, crente que ele ia morrer, ele volta pra minha série, Zú. E você também perde 3 pontos de vida. Eu esqueci desse detalhe. De bônus. Só pela audácia eu perco 3 pontos de vida, é isso. Tá? Só porque você... Meu Deus, quanta mana. Acho que foi só porque isso. Você foi bater no choque, deixa o meu choque. Eu vou perder 2 hipopótamos, né? Porque a barreira é 0, né, de ataque. Isso. Tá. É isso? Acabou, gente? Alguém vai fazer mais alguma coisa ou não? Não. Não, pelo amor de Deus, tá bom já. Tá, então, na minha segunda fase principal, eu vou pagar 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. E eu tô tentando aqui fazer o famoso Golem Meteórico. Ele é uma criatura custo 7/3, artefato. Quando ele entra em campo de batalha, destrua permanente alvo que o oponente controla que não seja um terreno. Está entrando o time? Tá entrando. E calma lá, mano. Não tá entrando, então. Pensa. Em resposta, primeiro, eu vou ciclar de graça o Ídaro, que é o Godzilla do Godzilla lá. Tá. Quando você recicla ele volta. Né? Ele volta. Peraí, deixa eu comprar 2 primeiro. Beleza. E agora eu li aqui. Beleza. Queria um gato. Ah, claro, tu pode desvirar os bichos que você bloqueou, Clá. Eles não precisam virar para bloquear. Tá, e... Que bonito, eu já tava arrumando eles para ficarem a diagonal bonitinho virado. Tá, e eu peguei e exilei minha RL. Tá bom. Entrou? Entrou. Tá. O Rafael, tu acha melhor dar alvo no Astral Slide ou no Azul? O que que o Azul faz? O Azul faz o mesmo... encantamento? Deixa eu pegar um aqui. Brinca encantamento? Não. É então... artefato ou a criatura? Tanto faz, pode tirar um dos dois. O Astral Slide faz a mesma coisa? Artefato ou criatura? Não, deu Astral Slide é só a criatura. Ah, então eu vou no azul, né? O azul é artefato ou criatura. Isso. Tá, então tô dando alvo da destruição no encantamento azul. Tá, em resposta, é isso. Oh, meu Deus. Vou gerar 2 azuis aqui. Vou dar um rescindir, vou voltar pra minha mão. Rescindir o contrato, irmão. Tá de boa. Peraí. Resolve. Porra, puxo. E é um clima, uma tensão aqui. Entendi. Escondendo que eu tenho 4 terrenos na minha mão. Tá. Caralho, tudo que eu tento fazer tudo que eu tento fazer não dá em nada, mano. Eu tô me sentindo... Como é que fala? Sei lá, irresponsável. Não, não é irresponsável.
Vocês entenderam o que eu quis dizer. Eu vou fazer um pântano, tá? E aí eu vou pagar aqui 6 manas. 6 manas. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Caralho, ainda fica... Não, então eu vou deixar esse aqui de pé. Caralho! Tem isso tudo de mana? Pera aí, 6 manas que tem pra ser, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 manas. E tô fazendo aqui o campeão das almas perdidas. Ele é uma criatura custo 6, né? 4, 4. Ele tem duas habilidades. Eu posso pagar 5, virar ele, sacrificar X outras criaturas e devolver X cartas de criatura-alvo do meu cemitério para o campo de batalha. Meu Deus. Ou eu posso pagar 7 e devolver e colocar ele do meu cemitério no topo do meu grimório. Imagino que ele vai cair, né? Porque, porra, se vocês tirarem counter aí, irmão, eu vou, juro que eu vou chamar a polícia pra prender vocês. Chama a polícia então, irmão. Ah, não. Posso chamar, velho. Não vou deixar essa porra, não. Vou vizir aqui pra desvirar aqui. Anula, não sei que pague um pra cada reciclado do meu cemitério. Tem pra caralho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Eu não sei que pague 14. Tá bom. Você conseguiu anular ele. Eu odeio vocês. Era pra isso que queria tanto que eu te chamasse pra jogar mesão? Pra essa presepada toda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cartas na mão, então vou ter que descartar algumas, né? Isso que dá chamar jogador de azul pra live. Caraca, mano, não tô acreditando, cara, não tô acreditando. Calma aí. Mais aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acho que quer descartar mais uma? Não, calma aí. Fica a dica, né? Deixa eu passar aí, na moral. Ó, tô indo pra fase de descarte. Alguém vai fazer alguma coisa? Tá, calma. Não, só me interessa se o seu descarte foi interessante. Vamos todo mundo comprar uma carta. Eu vou ativar a Mikokoro. Meu Deus, tá bom. Comprei uma carta aqui. Comprei uma carta. Beleza, só isso. Tá, posso descartar então? Pode. Senhor, eu sei que tu me sondas. Eu vou descartar. Eu tenho que tirar 3 agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Putz. Eu vou descartar. Não vou descartar esse aqui, não. Eu vou descartar 2 terrenos e 1 empesteiro. Que eu não joguei pra não atrapalhar meu amigo Luxotology, que eu sei que isso ia ser ruim pra ele. Então eu vou descartar essas cartas. E você tá jogando, Luxo. Estou com 7 cartas na mão. Olha todo esse latifúndio, castar o comandante não é problema. Ah, é verdade, né? Vou virar, vou comprar a carta. 7 cartas. Cara, tá quase igual o meu cemitério e o meu grimório. Vamos lá, dá tempo. Isso porque eu tenho uma outra carta que a Isa particularmente odeia do meu deck, que ajuda bastante a milar, mas ela não veio ainda. Meu Deus. Eu vou dar um cross and grip na nossa slide. Eita! O que faz isso? Eita. Eu destruo o artefato encantamento alto. E tem split second. Em resposta. Você não pode. É, depende da resposta. Eu vou ciclar. Você não pode. Por? Porque tem split second. Split second. Ah, você só tá. Pode gerar habilidades de mana, a não ser que você tenha um Morph que counter, aí você pode fazer. Não, mas eu ia só ciclar, na real. Ah, o Morph pode fazer? Sim, porque o Morph não usa pilha. Agora, eu vou tentar fazer um Ventus do Abandono no Overload. Que isso? O que isso faz? Que eu vou exilar a criatura alvo. Ei, meu não controlo. Para cada criatura exilada dessa forma, o controlador pode procurar um terreno básico no deck ou qualquer coisa. Ah, agora eu posso fazer isso aqui, né? Pode. Tá. Deixa eu só pagar. Só que assim, eu vou pagar o overload dela. Ok. Como é que é? Explica de novo o que isso faz? Desculpa. Eu vou exilar todas as criaturas que vocês controlam e para cada uma exilada vocês procuram um terreno básico do deck e colocam virado. Caralho, você vai exilar todas as criaturas que a gente controla?
Parece que sim. Tá bom, eu nem ligo. Nossa! Tem que parar a galera, né? Eu concordo. É um Path to Exile global, entendi. Ah, isso aqui conta como criatura? Tudo? Sim. Sim, sim. Ele não vai pro cemitério, nem exílio, nem lugar nenhum, mas conta, né? É isso, né? O comandante volta pra zona de comando, né? Isso, se você quiser. Você escolhe. Legal, vou acabar com os terrenos que sobraram do deck, é isso? Ah, eu acho que eu vou ativar meu comandante então, hein? Não. Vou ou não vou? Diz aí, vocês que dizem. Não, não vou não. Mas aqui eu posso escolher colocar ou não? Sim. Deixa eu manda pra zona. Vou escolher não colocar. Não, mentira. Mas eu tenho no deck, né? Porra, não tem nada pra ativar essa Falkenrat aqui. Tá, beleza. A minha Falkenrat eu vou botar na zona de comando, obviamente. Vou exilar 2 + 6, 8. É terreno, pega terreno básico e bota em jogo, né? Virado. Isso, virado. Ah, então é um path global. Tá. Vixe, tá. Calma lá. Então, eu exilei 3 criaturas, então são 3. Cara, eu posso pegar 8, é isso. Eu nem tenho mais terreno básico no baralho. Eu também não tenho, velho. E a ilha... Ah, outra cartinha que eu botei aqui também. Ah, não, Milton, essa carta vem no deck, só que eu dei pra a do deck original pro amigo meu. Acho que foi pro Christian. Eu dei pra ele o chileno. Ou o argentino, como vocês queiram. E aí, porque eu já tinha uma outra. Só que essa em japonês eu nunca consigo ler. Eu nunca sei, eu nunca lembro o que ela faz. Meu Deus do céu. Eu acho que nesse deck eu só tenho uma carta japonesa. Mano, eu podia pegar 8 cartas. Eu peguei 3. É isso. Posso eu tenho... continuar? Pode, não, eu tenho que esperar vocês. Eu já peguei, eu só tô embaralhando aqui só. Eu também, já tô tudo aqui já. É que eu vou fazer o mais do Jace pra todo mundo comprar uma carta. Ah, entendi. Tá, peraí. Então. 2, 3. Pera, a gente compra uma carta, é isso? Sim, eu fiz o mais do Jace. Tá, peraí. 4, 5, 6. Tá, 7, tá. 8. Queria só avisar que eu tenho 8 terrenos no baralho agora. 8 terrenos no baralho, é isso. E agora eu acho que eu tenho menos cartas no baralho do que no meu cemitério. Eu vou estar passando. Finalmente! Trigger do Kynaios. Eu compro uma carta, vocês podem comprar uma carta ou descer um terreno da ordem. Eu faço os dois. Bom, eu não tenho... Né? Vou comprar a carta do Jace. Eu vou descer Escavações Soldavienas. Eu vou comprar a carta do Chiris aqui. Campo, eu tenho que sacrificar uma ilha ou isso aqui vai pro cemitério. Eu vou sacrificar uma ilha. Uhum. Vamos lá. E eu tenho vira e adiciono 2 manas. Ou eu viro, pago 1 e dou Scry 1. 2, 3. É só isso. Só assim. 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 de mana. Tá. Vamos lá. A Gavi agora é 7 de mana. Isso aqui é 5. Tá. Vou fazer a Gavi. Vou gerar 3 azuis. E aqui. Tem mais 2. Caiu no chão também. Baixei o último terreno que eu baixei agora foi a minha Torre do Relicário, tá? Então, na minha mão não tem limites agora. Daí eu vou gastar 5 de mana aqui. Vou pagar 3 aqui. Meu Deus. Mais 2. Não, meu Deus. Vou fazer um Almahret Archive. Toda vez que você fizer um feitiço instantâneo, você compra uma carta. Ixi! Nem precisa saber. Meu Deus! caiu o Dovin's Veto ali, ó. E aí eu vou ciclar, vou comprar 2 daí, né, de graça, e um gato. E um gato. O Amarramete foi counterado? Foi. É, eu vou anular o... Ah, você vai anular? Só pra explicar. Eu anulo a mágica de não criatura e isso aqui não pode ser anulado. Então isso aqui, beleza. Só compro uma. Ah não, ele não entrou, né? Então eu só tinha comprado uma. Não. Tá, beleza.
Tá, agora deixa eu dar uma olhada aqui. Vou apagar duas aqui. Fazer o escape protocol. Sweet Jesus! Passei, vai. Opa! Vamos lá. Vira os terrenos tudo, né? Já que o resto foi embora. Cede. Tá, vamos ver o que eu vou fazer. Tá, eu vou ativar mais dois do Ashok primeiro. Todo mundo coloca duas cartas no cemitério. Dois terrenos. Tá. Vamos pensar. O meu foi uma Regis do Poder e um Spark Double. O meu foi o terreno. Nossa. O meu foi um Definhamento Sombrio, custo 6, destrua a criatura alvo que não seja preta ou loucura 1. E uma Alma de Innistrad, custo 6/6, toque mortífero. Paga 5, devolva até 3 cards de criatura do seu cemitério pra sua mão. Paga 5, exile ele do seu cemitério e devolva até 3 cards. Ih, legal. Ele no cemitério me funciona. É. Ó, Lazabi voltou, porque aqui é assim. É. Tá. Calma que ainda tem mais coisa pra fazer. O homem Lazabi! Alguém tem criatura muito boa no cemitério? Só uma pergunta, só tipo, aleatória. Mano, a criatura maior que eu tenho é uma 6/6, volta tudo reciclar pro jogo. Essa é a minha melhor criatura e única no cemitério. Tá bom. É que dá bom, né? É. Eu nem queria copiar aqui. Tá bom. É. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Meu Deus, peraí. Não, calma. Muita mana. Tá. Baixo o Mirko. Eita. O vampiro voador. Finalmente o vampiro que voa. Finalmente o vampiro que voa. Aí eu gosto. Ai, Deus. O que eu vou fazer com essa mão que eu tenho aqui? Deixa eu ver quantas manas eu ainda tenho. Tá. Tá, vou virar então mais 3. E eu vou baixar o Lich Prisioneiro dos Tomos. Ele é 1/3. Toque mortífero, vínculo com a vida. E toda vez que ele entra no campo de batalha ou causa dano, eu compro um card, depois descarto um card. Comprei um card. Nossa, que carta é essa? Peraí. Parece eu jogando. Com todas as cartas do meu baralho que não são terrenos, eu faço isso. Você fica tipo o quê? Ah, meu Deus. Não sei o que eu exilo. Ah, coisilo não. Tá. Eu vou jogar fora a Queda Épica. Beleza. E aí... Essa mão tá boa, hein? Jogou fora a Queda Épica. Eu vou te falar que foi de uma difícil escolha. É... E aí eu vou bater. Não, pera. Deixa eu repensar essa minha frase. Não vou bater, não. Tem ímpeto? É, exatamente. Por isso que eu não vou bater. Entendeu a minha dúvida? Pode ir. Passei, ô, Luxo? Pode. Não, tem que ver o Luxo. Eu não vou fazer nada. Não passa. Ah, é verdade. Não, vai. Divirta-se. Então eu vou desvirar meus 345 terrenos aqui e as minhas 25 pedras de mana. E joga duas fora, por favor. Não vou jogar fora, porque as cartas custam dinheiro e eu sou pobre. Não, meu Deus! Eu entendo, porque eu não tenho nem playmat. Claro, eu só queria dizer que acabou de cair no cemitério um Get.
Que deixa eu falar pra você o que, que ele faz, porque ele tá em japonês. Porque ele tá em japonês e eu não lembro. Tá, tudo bem. É Lord de não sei o que, Lord of the Vault, né? É, Lord of the Vault. É o seguinte. Ele tem intimidar, ou seja, só pode ser bloqueado. Ele é 5-5, intimidar, só pode ser bloqueado por criaturas artefato ou que compartilhe uma cor com ela, que no caso é preto. Ele tem paga X e um preto. Coloque campo de batalha sobre seu controle e virado. O card de artefato ou criatura alvo com cujo mana convertido igual a X do cemitério de oponente. Em seguida, aquele jogador coloca X cartas do topo do Grimório no próprio cemitério, meu Deus. Nossa! Que mais que você jogou fora? Uma visitante do hospício, custo 2, 3, 1 no início da matação de cada jogador. Se aquele jogador não tiver nenhum card na mão, eu compro um card e perco um de vida. É, eu vou virar o Gaff. Tá bom. Por favor, não use ele contra mim, não, por favor. Eu vou pensar no meu caso. Vou comprar a carta do turno, que não é um... Eita! Uma carta engraçada. Tá bom. Tá. Deixa eu pensar agora, né? Porque agora o negócio ficou muito esquisito. Muito esquisito aqui. Caraca, velho. Caralho, a Clarice está com 40 de vida ainda. Deixa a minha vida! Tá. Meu comandante custa 5. Deixa eu separar as manas do meu comandante. 1, 2. 1, 2. 3, 4, 5. Tá aqui as manas do meu comandante. E aí eu quero fazer isso aqui, que custa 3. Então tem que separar as manas disso aqui, que custa 3 também. É que eu quero ver quantas coisas eu posso fazer esse turno. E eu quero fazer esse menino aqui também. E esse daqui também, que custa... Nossa, deixa eu ver se eu tenho mais 9 de mana aqui. Eu tenho 1, 2, 3, 4. E mais 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tenho. Acho que eu consigo fazer tudo. Eu só não posso errar a ordem das coisas que eu vou fazer. Porque eu tenho certeza que eu vou fazer merda. Eu vou pagar 5 aqui e vou voltar a Ange pra mesa, se ninguém counterar ela. Se counterar, eu vou ficar muito triste. Eu ouvi, caiu, igreja? Ouvi, né? Caiu, entrou. Beleza. Anjo Valkyrath na mesa. Eu vou pagar 4 de mana aqui, 2 vermelhas e 2 incolores com o anel Sol Ring. E vou castar Fênix do Fogo Celeste. Ela é uma criatura 3/3 voar em ímpeto. Quando eu conjurar meu comandante, eu devolvo ela do cemitério pro campo de batalha. Caiu, igreja? Amém? Eu ouvi um amém? Tem sim. Eu ouvi um amém. Tem um amém. E aí eu vou fazer o seguinte. Eu vou pra fase de combate bater 3 no Vina. Tem bicho com voar aí, Vina? Não, né? Não, irmão. Então, tô batendo 3 em tu aí. Beleza, irmãozão. É porque a Clá tem bicho com voar, né, mano? Aí não dá pra bater nela. Entendi. Entendeu? Me deixa. Tora vai chegar, querida. Tô brincando. Brincadeira. Não, pra que isso? Qual a necessidade? Segunda fase principal, fazer um lodaçal mortuário. Ele entra em campo de batalha virado, e quando entra em campo de batalha, eu posso colocar card de criatura alvo do meu cemitério no topo do Grimório. Aí eu vou colocar o Arquidemônio do Rancor. Criatura 6/6, toda vez que uma fonte de ouro entra na chuva, só ligar de troll, pronto, entendeu? Loucura, eu vou deixar aquele no topo. E eu tenho isso aqui e isso aqui. E eu estarei falando, vai. Ô, Luxo. Não, calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Porra, tem 8. Não, não posso falar, vai. Vou ter que descartar uma carta. Cara, eu vou descartar a infestação de zumbis. É um encantamento, custo 2. Eu descarto 2 cartas e crio uma ficha de criatura preta 2/2 do tipo zumbi. Eu não quero esse bicho. Essa... Eu passo, eu vou ativar a habilidade desse terreno. Eu vou dar Scry. Scry, beleza. Vou deixar no topo. Posso ir? Tá indo. Deu um draw aqui. Deu seu draw.
3, 4. Ah, meu Deus. Manas, eu vou fazer uns. Pierce Will. Percy Jackson. Pra cada jogador, eu vou escolher amigo e inimigo. Cada amigo vai procurar no deck por um terreno, colocar em campo. Cada inimigo vai... Ah, virada, perdão. E cada inimigo vai sacrificar um artefato ou encantamento. Artefato ou encantamento. Beleza, irmãozão. Tá. Eu sou amigo... Bom, como vocês têm... Fala amigo, Tigas. Eu tenho artefato, eu tenho dois, na real. Eu tenho... Eu destruí a pedra, Felipe, o ar. Ah, só eu amigo, todo mundo é inimigo aí. Só você é amigo, o resto é tudo inimigo? Caralho, achei que a gente fosse amigo. Nossa! Tá bom, meu encantamento vai embora, cede. Eu vou sacrificar o anel, com todo respeito. Eu não sou o Frodo, mas eu sacrifiquei o anel. Eu vou pegar a toca do lobo de Kessig, colocar em campo virado. Beleza. Eu adiciono uma mana incolor, ou eu pago X e Gru, verde e vermelho, e a criatura alvo ganha mais X, mais 0 até o final do turno e atropelar. Ô meu querido, esse Jace ele ulta com quanto? O meu Jace não ulta, mas se ele fosse ultar, ele ultaria com 10. Ah tá, o que ele faria se ele ultasse? O jogador alvo tomba 20. Caralho! Tá bom. Nossa! Por falar nele, ele vai subir aqui, ó. God demais. Cada um compra uma? Eu compro uma carta. God demais. Olha quem vem pra minha mão. Tá. Deixa eu ver o que vocês têm. Tá bom. Essas novas perspectivas da Draco não entra, né? Aham. Uh-huh. Três? Três. Três manas, eu vou fazer um espelhamento. Vou tentar fazer um espelhamento. Bonito, bonito. Ela entra em campo como cópia de um artefato ou encantamento. Uhum. Vou copiar novas perspectivas, só para dar três grãos. New perspectives. E ó, eu vou estar passando do Kinaios. Tá. Eu vou comprar uma carta, vocês escolhem entre comprar a carta desse tempo. Eu faço os dois. Tá, comprei o combinho aqui legal. O meu terreno vai ser o Riacho da Pradaria. É uma Tangoland. Ela entra em frente. Riacho da Pradaria. Eu vou descer uma land então. Vou baixar uma Mish Rain. Vou perder um. Que isso? Rico! Rico! Pra que vocês querem clipar o sacrificando o anel, gente? Pelo amor de Deus. Tá um em uma. Tapado. Ainda bem que o Commander tem 100 cartas, né? O meu aqui deve ter umas 20 só sobrando. Vamos lá. Vou reciclar Angel Song de graça. Vou criar um gato. Uau. Comprar uma. Quantas cartas tem na mão, Rafa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele pode bloquear agora. Não, tranquilo. Quero saber se talvez tenha um counter na mesa ou não. O Luxo tem 7 counters na mão. A Clarice deve ter uns 5. Não! Ó, se eu tivesse counter, eu não tinha perdido tantas coisas aqui. Tá. Eu vou tentar castar um decreto do silêncio. Eita, o que isso faz mesmo? Que é isso? Toda vez que você compra a gente jogar uma mágica nula e coloca um marcador. Se tiver 3 ou mais, eu sacrifico. Como é que é? Toda vez que o oponente... Anula isso. Clarice, é uma ótima carta de celular, Clarice. Mas eu não entendi o que ela faz ainda. O que aconteceu? Toda vez que o oponente jogar uma mágica,
Eu coloco um marcador e anula. Peraí. É, quando o decreto tiver 3 ou mais 3 counters, ele sacrifica. Basicamente, ele tem 3 counters seguidos aí. Graças a Deus, ainda temos uma mana azul. Jeová. Cancelar. Beleza. É, quantas manas custa esse decreto aí? 6. Vou pagar aqui agora. 2. Eu não sei se eu tenho mais counter no meu deck, agora que eu tô lembrando, acho que... Sim. Deus queira que não. O problema dos decretos é se entrar em campo, tá ligado? É solenidade. Nossa. Tá, agora deixa eu ver. A solenidade, nenhum jogador pode receber counter, é isso? Nenhuma permanente? É, nenhum, isso, aham. Jesus. Só pode ser RPW. É criatura, artefato ou encantamento ou lente. Passei. Tô sentindo que esse achoque vai me matar. Não. Tô sentindo isso. Não. Tá. O que eu vou fazer? Cara, ele queria muito ter uma carta no deck que devolvesse todas as criaturas do cemitério pro meu campo de batalha. Mas nem sei se existe essa carta no meu deck. Tá. É, eu vou pagar 3. Eu vou baixar o Dimir Doppelganger. E se eu pagar mais 3, eu exilo uma criatura do cemitério, de um cemitério, e o meu Dimir Doppelganger vira essa criatura. Uhum. É, Thiago... Lembra aquele bichão que você tinha no cemitério? Lembro, eu já tirei ele do cemitério. Não, é o outro bichão. Tá, peraí. Tem um aqui que ele é custo... Ele... Calma aí. Eu acho que ele era custo 7, era 5/5, esse que eu tô falando. Eu não lembro o nome da carta. Calma aí, eu acho que eu tô ligado qual é. Meu Deus. Foi o que eu quase troquei, o Ashok, mas não troquei. Isso, custo 7, 5, 5 voar. É, entra em campo de batalha, eu posso destruir a criatura alvo. Toda vez que uma criatura que um oponente controla que não seja ficha morrer, cria uma criatura de zumbi, 2/2. Show. É esse. Qual é o nome da carta pra eu abrir aqui no livro? Supervisor dos Malditos. Supervisor dos Malditos. Beleza. Tá. Então, eu não tenho outro botão pra colocar aqui em cima. Então, a gente vai ter que fazer uma gambiarra. Bota um papel, alguma coisa escrita, de repente. Ah, cê... não. Uma tampinha de Coca-Cola. Pronto. Calma aí. Você tem que pagar... Você paga o custo dele, é isso? Pra exilar? Como é que é? Não. Eu pago o custo de colocar o Dimir no campo. E depois eu pago mais 3 manas, que é o custo dele. Como se eu estivesse caçando ele uma segunda vez. O meu Dimir, não o seu negócio. Tá, então você pagou 3 pra exilar isso aqui e se transformar nele, é isso? Isso. Meu Deus, tá bom. Então você tem um bicho 5/5 voar, toda vez que uma criatura que um oponente controla que não seja ficha morrer, você cria um zumbi 2/2. E agora? Tá. Aí, eu vou usar mais 2 a choque, todo mundo coloca as 2 cartas do Grimório no cemitério, eu compro uma. Ah. Tá. Ai, os Nilsa tumba. Ah, e. O que houve? O que aconteceu? É, causa distorção caótica e vai pro cemitério. Sonhos desvairados. Eu perdi o simulacro solene e os Nilsa tumba. E como é que é o Milo duas, isso? Isso. É. Terreno e um cast out. É. Quantas manas custa aquele leão que quando entra volta todos os permanentes com cycling do cemitério pro campo? Eu já tinha visto, não tem no meu deck esse. Ah, não? Não. Uhum. É sério. Aí tem outras coisas, eu tô ligado que isso é bom, mas no meu deck usa outras coisas. Ok. Deixa eu ver. Tem um leão, não sei se é leão, tem o arauto
que ele custa 8. Mas ele já foi, ele foi descartado já no mil da Clarice já. Ah, tá. É esse aqui, ó. É esse que tá dizendo? Isso, esse mesmo. É, ele já tá no descarte. Faz tempo já. Tá. Mas eu ele também é uma alternativa também... de fazer. Ele tá no deck. Esse tá no deck. É que você falou leão, eu falei, não é um leão. Eu não lembro se era um felino. É isso, ele é um... Fala. Não, pode falar. Fala, desculpa, eu tinha travado aqui. É, ele é, tá certo, ele é tipo um leão, felino besta, tem razão. É um felino besta. Fez um... Como é que é o nome desse bicho aí? Eu trouxe o Gravedigger. Quando ele entra no campo de batalha, eu posso voltar uma criatura do meu cemitério pra minha mão. Jesus. Eu não sei qual vai ser ainda, mas a gente vai pensar bem. Tá. Eu vou voltar o Avatar ao voo pra minha mão. Meu Deus. E... Agora... Uma coisa? É rapidão. Eu tenho que abrir aqui o Liga Médica, que eu esqueço as cartas que eu copiei. Ah, tá. É. Tá, eu vou bater com o Mirko. Quem voa? Eu não vou. Nath voa. É indestrutível. A Fênix. E tá ativado. A Fênix voa. Tá ativado, né, Rafa? Tá, eu tenho 7. Mas o seu tá viado, né, Thiago? Tá, mas voa. Você perguntou quem voa, você não perguntou quem bloqueia. Tá bom. Não, vou fazer o seguinte. Eu vou bater com o Mirko no Vina. Então, deixa eu ver aqui. Quando ele bate direto no oponente... Você mila as cartas do topo da sua biblioteca até você revelar 4 terrenos. E aí depois você coloca tudo no cemitério. Meu Deus, é sério isso? Revelou um. Tá. É quando ele ataca ou quando ele conecta o dano? Quando ele dá... Deixa eu ver. Nossa, fodeu muito. Bomba damage. E é num jogador, não é numa criatura. Caralho, esse Mirko aí, bem treinado. Se tu tivesse batido com ele em mim, eu ia revelar 4 terrenos assim, seguidos, tá ligado? É, mas, né? Aí, peraí, Thiago, que não acabou, não. Eita, porra. Eu vou te bater com o Lich, ele é 1/3 e tem toque mortífero. Ah, eu tô tomando, assim, dá um mute. Então você toma um e eu ganho um, porque ele também tem vínculo com a vida. Aham, e aí você compra uma carta e descarta uma carta, não é isso? Eu compro uma carta. Isso, boa. E eu descarto. Tá, eu vou descartar a Mordida Soberana. Tá. E aí eu encerro. Pode. Artifiend of Spider. Ô Puchui, fala em português aí. Ah, o Ark Demônio do Rancor. Não, eu tô ligado, Puchui. Relaxa. Ó, você vai passar? Então no passe. Eu vou pagar... Tá com quantas... Não, meu Deus do céu, eu vou tomar... No passe eu vou fazer a habilidade da Ange. Eu vou descartar uma carta e comprar uma carta. Só que eu vou descartar a Sacerdotisa. Toda vez que ela entra em campo de batalha ou ataca, se eu não tiver nenhum card na mão, causa 2 de dano a qualquer alvo. Ela tem loucura 3. Ela é 4/4. Tá. Eu vou pagar o custo dela de loucura. Ela vai entrar, eu vou desvirar a Ange e vou comprar uma carta. Eu vou morrer, eu vou morrer. Acabei de comprar mais um terreno, e agora? Esse Mirko vai me matar com uma porrada. E aí, eu vou ativar a habilidade de novo da Ange pra descartar o Arquidemônio do Rancor. Ele tem loucura 5. Então eu vou pagar aqui 1, 2, 3, 4, 5. E aí, vou castar ele, ela desvira e eu vou comprar a carta. Um terreninho, eu vou morrer. Vou morrer muito. E aí, como quem não morre não vê Deus, eu vou virar Ange de novo
Eu vou descartar o Squeer, o Nabobo Goblin, um barra 1, no início da minha manutenção eu devolvo ele pra minha mão. E aí eu vou comprar uma carta. Só que dessa vez ela não desvira. Eu comprei o terceiro terreno seguido! Pelo amor de Deus, cara. Sai daí, cara. Para com isso aí, cara. Eu vou pagar uma preta e vou descartar a charneca pra comprar a carta. Agora não tem como, né, Thiago? Não tem como. Seu... Eu tinha 8 terrenos no baralho. Eu comprei 3 agora. 3, meus amigos. E aí eu tô desvirando aqui. Terrenos no... Nossa. É, mas ainda bem que tu não me bateu, senão tu ia tomar balão. Vou botar... É, provavelmente não. Vou botar 2 no topo do cemitério, por causa do encantamento, que é um sob o assoalho. Não vai não. Meu encantamento foi embora. Quê? Por que seu encantamento foi embora? Porque o Rafael, ele mandou a gente descartar o encantamento ou um artefato. Nossa, esqueci disso. Tá. Foi por isso que eu não te dei terreno. O que, que eu faço aqui, então? Você não é vila, deixa no seu grimório. Tá bom. Eu não mudei a ordem das duas cartas, eu vou comprar do topo. Não, cara, essa carta horrível que eu comprei, cara. Eu não quero comprar mais carta, pelo amor de Deus. Jesus! Não quer mesmo? Eu faço isso aqui, ó. Não. Que é isso? Na etapa de compra 2 a mais. Não, cara, para com esses bagulhos, velho. Depois vocês falam de mim. Eu vou fazer uma desolação das cinzas virada aqui. Eu vou pro combate, time. Você tem alguma coisa que voa aí, Clarice? Oi? Tem alguma coisa que voa aí? Alguma coisa que voa aqui. Em pé. Ah, tu tem esse bicho. Não, esse bicho aí é 5-5 voar, eu esqueci disso. Eu tenho o Lazavi, que é outro bicho agora, que eu já esqueci o nome, mas é isso. É o Get, mas o Get não voa. Não, é o Doppelganger, na verdade. Isso. É o Supervisor dos Malditos, isso, boa. Ai, Jesus amado. Ai, Jesus amado. Eu não sei o que fazer, guys. Ai, ai. Calma aí, deixa eu ver o negócio aqui, que eu acho que tem um bagulho com habilidades aqui. Tem que voltar o Squee, parece. Ah, é, o Squee. Na verdade, eu posso, né, devolver, mas como eu... Eu esqueci essa bosta, então... Esqueceu, tá esquecido. Calma aí, deixa eu ver o negócio aqui. Exile ele do meu cemitério, devolvo até 3 cartas de criatura alvo do meu cemitério pra minha mão. Tá, vamos ver o negócio aqui. E tem um outro aqui. Nossa, tem várias cartas que possam voltar do cemitério aqui. Peraí. Perdoa aí, time. Perdoa aí que eu... Mano, meu Deus do céu. Cadê? Tem um Gaunt. O Gaunt. Peraí. Caralho, Biridinho. Caraca, mano. É sério, eu não sei o que fazer. Meu Deus do céu, não sei o que fazer. E tem um Gaunt também, né? Tem um Gaunt. Acho que eu vou exilar esse cara pra voltar. O Gaunt não, o Get. O que eu tô falando? O Get. Nossa, aqui, com certeza. Quando entra em campo de batalha, seu curso de loucura, você pode devolver um card. Devolver a mão de seu dono, o card Petrov do cemitério. Deu um cemitério. Nossa, tá. Quero esses. Eu quero esses dois, então. E mais o que aqui? Se aquele jogador não tiver card na mão. Não quero isso aqui. Não. Me ajuda aí. Me ajuda, deck. Ai, Jesus. Sweet Jesus. Eu vou pagar 5 pra exilar esse cara aqui e devolver pra minha mão 3 cartas de criatura do meu cemitério. Eu tô devolvendo o Get, o Jmilsa Tumba e o campeão. É, o campeão das almas perdidas. É isso.
Vou exilar ele aqui e pagar 5. 1, 2, 3, outra preta, 4, 5. Paguei 5 aqui, gente. E aí devolvi o baladeiro aqui pra minha mão. Get balada, esmiuçatuba. O esmiuçatuba é o seguinte. Quando ele entra em campo de batalha, se eu paguei um custo de loucura, eu posso devolver a mão de seu dono um card de criatura de um cemitério. E o campeão é aquele que eu posso pagar 5, sacrificar X, outras criaturas e devolver X card de criatura do meu cemitério ao campo de batalha. Beleza, campeões? Uhum. Eu vou tentar fazer duas cartas aqui, na real. Eu vou tentar fazer o Esfolador do Laço de Ódio, que é custa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tentando fazer o Esfolador, que ele é 4-2. Toda vez que uma criatura entra em campo de batalha vindo do meu cemitério, aquela criatura causa o seu poder a qualquer dano, qualquer alvo. Foi? Fez. Foi bem fez. Só falta você, claro. É contigo, claro. Toda vez que volta uma criatura do seu cemitério, né? Isso, eu posso fazer com que ela cause dano igual ao poder a qualquer alvo. Lá vem, meu Deus. Que sua criatura alvo. Quê? Mas como assim? Eu tô castando ela ainda. Tá, ela entrou e você matou ela, é isso? Isso. Tá, mas ela tem imortal. Quando ela morrer, se ela não tiver o marcador mais um, eu devolvo ela pro campo de batalha com o marcador mais um. Ah, tem isso? Tem. Então ela não morre no final, não. O que é imortal não morre no final. É a Sandy. Isso. Tá bom, beleza. Desci, então. Eu tentei. Tentou. Tá. Então eu vou pagar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí eu vou fazer o baladeiro. Na verdade, eu já tinha pago aqui esse menino, mais 6. Vou fazer o baladeiro. Amedrontar 5, 5. Pago X e 1. Coloco o campo de batalha a criatura de um cemitério alvo. E aí o oponente coloca aquela quantidade. É o custo dela, né? É o custo dela. Em seguida, X card. É, tá certo. Beleza. Você tem um bicho 5-5 voar, né? Mas você tem um bagulho que destrói na mão, né? Não sei. Vamos fingir. Eu posso ter 1, 2, 3. Jesus amado, eu não sei o que fazer da minha vida. Eu ainda tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cartas na minha mão. Nossa, ai, Deus, eu não quero isso. Isso aqui eu acho que eu não quero. Não, isso aqui eu quero. Isso aqui eu quero. Isso aqui não. Isso aqui eu quero. Isso aqui eu quero. Isso aqui não. Isso aqui... Nossa, eu vou ter que jogar fora as cartas que eu peguei de volta. Isso não, né? 1, 3, 4, 5... 6, 7, ok. Eu me dou por satisfeito, tô indo pra fase final do meu turno. Eu vou pagar 2 aqui, uma azul e uma verde, usar a habilidade do Refúgio do Alquimista. Eu vou dar flash pras minhas mágicas. Beleza. Vou tentar castar 5 manas aqui, um Diário de Vencer. 5 manas artefato. Eu não tenho mais número máximo de cartas na mão. Início da minha manutenção, eu ganho 20 vida pra cada cara que tá na minha mão. Nossa senhora. No início da matação faz o quê? Eu ganho 1 de vida pra cada card na minha mão. Ah, tá. Beleza. Só por essa carta, já pode sobrar ali. Eu não vou fazer nada por mim. Estou todo tapado. Isso? Pera. Wait! Calma aí. Isso é artefato, né? Tá. Negar. Tururu. Negado. Agora eu real acho que foi a minha última. Meu último counter. Eu não lembro mais. Viva! Posso
Posso fazer uma tour? Pode. Vou desvirar, vou comprar uma cama. Só faltam os counters do Rafa agora e tá tudo bem. Vixe, eu acho que eu tenho uns 3 counters no deck. Um já foi. Cara, eu só queria não ser o primeiro a morrer, mano. Todo mundo compra uma carta. Não, cara, para com essa porra, Aspira. Ah, nossa, tá. Tá ok. Tá ok. 3, 6. Ô, oh, mata aquela choque ali, mano. Ô, oh, ô, oh, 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 Vina. Ô, oh, Vina. Tu vai morrer aí milado, mano. Tem que matar aquela choque ali, Vina. Não, deixa matar. Choque. Vou matar, calma. Tem algo que voa aí, Clarissa? Tenho. Ah, tem um 5-5. O Doppelganger voa. É um 5-5 voar que toda vez que um oponente morre uma criatura que não é um zumbi, ela bota um zumbi 2-2, que não é uma ficha. Ela bota um zumbi 2-2. É, um zumbi 2-2. Não, a choque vai ficar aí. Isso. Eu vou. 7 manas, eu vou fazer um Nezahal. Nossa! Uma baleia gigante, né? 7/7. Ah. E eu não tenho máximo de mão. E não pode ser anulado. Sempre que o oponente castar uma não criatura, eu compro uma carta. Uhum. Ele tem uma habilidade. Eu descarto 3 cartas, eu exilo ela. E ela que volta bom. Pro meu campo na próxima etapa final virada. Uhum. Fez. Fez. Vou passar. Beleza. Trigger do Kinaios. Compro uma carta, vocês escolhem se descer um terreno ou compro uma carta. Eu posso escolher descer um terreno mesmo não tendo um terreno na mão? Pode. Espera. Eu vou descer o terreno, então. Tem que ser um terreno básico? Acho que não. É... Não, qualquer terreno. Ah, tá. Bom, então eu vou descer esse e eu ganho 1 de vida, tá? Thiago. Oi. Se você não desce terreno, você é obrigado a comprar. Caraca, velho. Tá. Ó, meu terreno vai ser o labirinto do escofo. Quantos criaturas você tem em pé aí, Clarice? Oh, meu Deus! Olha o que eu comprei. Olha o que eu comprei. Eu tenho de pé 2 Não, 3 criaturas. Caraca, não vi isso. Bom. Passou? Ah, beleza. Calma lá. Ah, eu ouvi um passeio. Eu falei, tá bom. Não passamos nada. Então não eu passou. Vou tentar castar uma vingança de Acroma. Nossa! Senhora, destrói todos os artefatos, criaturas e encantamentos. Tá que pariu, viu? Encontrei. Já entreguei pra Deus, Shotgun. Tenho porra nenhuma. Ai, Deus. Bom, para de separar essas manas aí, Rafa. Calma, Clarice, calma. O Rafa joga de azul, Clarice, calma. Ah, é? Não, tô separando só meus terrenos, calma. É. Trigger do Nezahal, eu vou comprar uma carta. Quantas manas você tem em pé aí? Eu? É. Posso pagar, vou pagar aqui, tá? Não, 2, 5, 6. Em pé agora eu tenho. Já vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Consegue gerar 11? Deixa eu ver isso aqui. Ai, Jesus amado. Você ri, né? Que fase. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Assim, vocês querem que resolva essa croma, hein? Olha, eu ficaria feliz. Não vou mentir. Vai me atacar, Clarice. Eu entreguei pra Deus já. Quer fazer um acordo, é isso? E pronto, lá vem. Mas já começou. De não ser atacado. Começaram! Tá, eu não te ataco na próxima. Não, de, beleza. De deu um turno de suco. Merda. De refresco. Suco não, refresco. Entrou? 11, né? Tu comprou o counter? Nem fudendo. Eu comprei. Nem fudendo. É ruim.
Conteúdo? Momentos de tensão no caldeirão. Ó, eu vou repetir aqui. Ele vai resolver, mas eu vou responder isso hoje. Eu não vou anular. Eu vou. Tá, você vai responder após resolver? Não, eu não vou anular isso aí, mas eu vou responder. Ah, entendi. Eu vou pagar um azul aqui. Eu vou usar a habilidade do Fiddlegriff. Que qual? Ah, conta uma carta. Eu? É. Não, cara! Para com isso! E eu vou voltar ele pra minha mão. Isso aqui. E eu vou descartar três cartas pra blinkar o Nezahal. Tá, em resposta a isso, eu vou reciclar isso aqui. De graça pra blinkar. E vou pagar um pra blinkar a minha agave. Tá, beleza. Eu não posso fazer nada pra blinkar ninguém. Ah, mano, vocês vão me fazer perder de mil, velho. Nossa, vocês são muito vacilões. Eu vou descartar. Busca um Farsink, Fonte de Mitos e Decreto de Crupitos. E é isso aí. Tá, então. Vamos lá, resolveu. Morreu todo mundo, né? Morre as novas perspectivas que eu tenho. Tá. Eu vou ter um trigger aqui do esfolador, porque ele morre. Um sinete. E. Passei. Calma aí. O meu vai ter um trigger do esfolador, que ele vai pro cemitério e vai morrer, vai voltar com o marcador mais um, e aí ele vai causar 5 de dano na choque. Não! Isso! Não, calma aí. Esse Jace ulta com quanto? 10. Ele ulta com 10, mas eu não vou ultar com 10. Mas que garantia você tem disso? Eu já dei minha palavra, eu não... Tá, eu confio na palavra do Luxotology, porque se ele não... Não, porque se ele não cumprir com a palavra dele, ele vai ter a pior coisa do mundo, que é o chat saber que ele é um mau caráter. Então toda vez que ele tá na minha live, o chat vai chamar ele de mau caráter. Então é isso. Caralho. A Shiok foi pro Beleléu. Beleza, só que assim, as criaturas foram destruídas de vocês nessa brincadeira? Todas, só ficou só o... Não, mas me dá o um número, porque... O meu só o gato. Ah, tá. Destruída, minha foi uma, mas nenhuma minha morreu. Entendi. Nenhuma morreu. Exato. Tá, então tá bom. A minha foram... Ah, porque você bota o token, né? É, mas aí não... Morreu, não tem porquê. Não, a minha morreu, pô. A minha morreu 1, 2, 3, 4 criaturas, 5 criaturas morreram. Opa, aí eu gosto. Eu não. Só pra te lembrar que é por minha causa que você fez essa habilidade aí, hein? Só pra lembrar. 4 zumbis, né? Caralho, 5 bonecos meu morreram, é isso mesmo? Sim. Não, são 5. 5. 1, 2, 3... 4, 5 com a comandante. Senhor, eu sei que tu me ama. Me ajuda, Senhor. Ah, não, tenho mais uma ficha de. Que bonitinho. Tenho 15 terrenos nesse momento, pessoal. 15 terrenos. Deixa eu ver. Então, meus zumbis são 2/2, tá? Eu tenho zumbis 2/2. Isso. Ah, não conta. A Angie não morre. Ela vai pra zona de combate. É. Então, são. Caraca, são. Em vez de ser. São 4, é. 1, 2, 3, 4. Isso, 4. Ah, mas o esfolador morreu. Ele conta, porque ele morre e volta, né? Em corpo de um bezerro. Calma aí. 1, 2, 3, 4. É, são 5, são 5. Tá, mas peraí. Aquela hora lá morreu dois counters, dois gatos também. Mas ficha não conta. É, ficha não conta. Okay. Beleza. E aí... Vina? Pode. Que aí? Ai, ai. Meu Deus do céu. Quantas cartas na mão, Rafa? Ah, ele voltou.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza. Ah, essa é uma boa pergunta. Quantos cards todo mundo tem na mão? Eu tenho. Eu tô com 6. Eu tenho 10. Por que você não para de fazer eu comprar, seus malditos? Ok. Quer comprar uma vez? Ei, papai, vem. Ai, ai, Jesus amado. Os pântanos, esse avatar ao voo. Beleza? Agora. Mais terrenos, vou usar Soul Savage, volto duas criaturas na minha mão. Do cemitério pra mão, né? Meu Deus do céu. Eu vou comprar uma carta do Trigger Veneza Hall. Eu vou trazer o Mico e o Graveguard. Qual? O Mico e o Gravedigger. Tá. Mão no carro. Ok. Tá, quantas cartas na mão agora? Clarice. Quantas cartas não? Com 7, eu ainda vou fazer coisa. Tá. Jesus amado, me ajuda, Deus, me ajuda. Tá. Só uma. Vou pagar então. Sami, só a ele que eu posso recorrer desse momento, Sami. Volta. Inclusive, já estou vendo Deus já. Colecionador de olhos. Sabe o que faz? Beleza? Colecionador de olhos, ele tem voar. Sempre que eu der um dano de. Todo jogador coloca a carta do topo do cemitério. Todo grupo no cemitério. Todos os jogadores? Todos os jogadores. Tá. Deu dano no machoque mesmo? Quem deu dano foi o Thiago batendo com o hipopótamo. Não, eu dei dano com o esfolador, o trigger dele. Quando ele entrou em campo, ele causa 5 de dano. E se ele for pro cemitério com o marcador, que ele não volta, né? Hã? Ah, é, se ele morrer com o marcador, ele não volta. Isso aí. Ah. This is it! This is it! Usa a habilidade do Avatar pra tirar esse treco da minha. Não! Avatar tá enjoado, entrou agora. Avatar tá enjoado. Não, não faz isso comigo, não. Nem pela habilidade? Não. Graças a Deus, não. Ainda bem que não. Bom, então é isso. Passo. Tá. Calma aí, deixa eu só ver um negócio aqui rapidão. Ai, Deus. Acabaram o counter de vocês? Por favor, diz que acabou. Se falarem que sim, eu... Vocês são humildes. Bora fazer uma brincadeira agora. Ninguém pode jogar mais nenhum counter a partir de agora, beleza? Que isso? Vamos lá. Eu vou desvirar tudo. Não vou ativar a habilidade do Squee. Eu vou comprar a carta do... Vou comprar a carta do turno. Ok. Opa, escolha até deixar a sensação para cada uma daquelas criaturas que... Oi? Que seja uma cópia? Aquelas que chegam em... Tá, legal. Interessante. Muito interessante. Quem tá ligado, tá ligado. Que eu comprei aí. Eu vou fazer um lamaçal do desfiladeiro virado, porque ele entra em campo virado. Eu não vou descartar sem reciclar ele para comprar carta, porque eu não sou maluco. Eu vou fazer a minha comandante pagando 5, 6, 7, 8... É isso? Não. 5, 6, 7. Vou pagar 7 para fazer minha comandante. Então vamos lá. Vamos contar aqui. Comigo. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7. Paguei 7 aqui, tá. Acho que ainda é um bom número aqui de montanhas e coisas. Eu sou o jogador que tem mais terreno, é isso mesmo? Não. Paguei 7 aqui. Ange voltou pra mesa. Quando ela entra em jogo, vai trigar a Fênix do Fogo Celeste. Que quando eu conjurar meu comandante, eu devolvo ela pro campo de batalha do meu cemitério. E aí, entrando a Fênix, triga o habilidade esfolador, que toda vez que ele ou outra criatura entra em campo de batalha vindo do meu cemitério, aquela criatura causa o quantidade de ataque dela. Então eu vou causar 3 de dano em qualquer alvo. O Mirkovoz que tem 4, né, de bundinha. Meu Deus do céu, por quê, né, Deus? Por quê, Deus? Então eu vou... Você vai bater em mim, eu vou morrer! Eu vou comprar 20 cartas aqui, não tem mais terreno do baralho. Eu vou causar 3 dano em você, Clarice. Você tem mais vida... Ah, você tem mais vida que todo mundo, Clarice. Nem doeu. Não, não peguei o Squee, não. Eu não quero pegar o Squee. Foi propositadamente. E eu vou fazer o seguinte. Eu vou tentar fazer aqui o campeão das almas perdidas. Ele é custo 6, então eu vou pagar 3, 6. E o campeão das almas perdidas entrou. Né, time? Diz pra mim que entrou, time. Uhum. Ok, time. Ele é 4-4, eu posso pagar 5, virar ele, sacrificar X outras criaturas e devolver X cards de criatura do meu cemitério pro campo de batalha. Ou eu posso pagar 7 e devolver e botar ele no topo do meu grimório. Olha, eu acho que eu não vou perder de 1000. Eu acho. Não, acho não. Para de falar merda, Thiago. Seus oponentes fazem você comprar muita carta. Ai, Deus. Eu esqueci que vocês... Se for por mim mesmo, eu consigo botar esse cara o tempo todo no topo. Mas vocês vão fazer eu comprar ele, né? Então... Ai, Jesus. Vocês são muito malas, gente. Muito malas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Não causei dano nem nada. Só dei o dano. Rafa, você vai fazer eu morrer da pior maneira possível, Rafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu tenho 9 cartas, eu vou descartar 2 agora. Alguém quer fazer alguma coisa antes? Vai passar? Vou passar. Vê que cartas que você vai descartar. Vou descartar 2 cartas bostas. Então, tudo bem. Peraí, eu vou gerar mana pra caralho. 1, 2, 3, 4. Vou gerar mana pra caralho. Eu vou fazer uma intervenção de taça pra 7. Eu vou escolher o scry dela. Vou olhar X do topo, X igual a 7. Eu coloco até 2 na minha mão e o resto vai pro fundo. Beleza, campeão! Tá indo buscar os counter, só que não. Fiz? Fez. Parece bom. É só isso aí. Oi? Vou descartar. Oi, pode continuar aí. Vou descartar então. Tá, vou descartar então. Sou tá, vou descartar Esqueleto do Sanatório e Miragem de Ódio. É isso, guys. Pode ir. Vou desvirar, vou comprar uma carta. Eu vou fazer um terreno virado, que é um Sacrário da Selva. Eu viro e adiciono vermelha, verde ou branco. Eu vou fazer o mais do Jace. Ah, para com isso. Comprar uma carta. Tá bom, é melhor fazer mais do que fazer o menos 10. Você quer tomar 10 aí? Não, não, tô de boa. 20, né? É 20. Ai, Deus. O pior de tudo é comprar várias cartas boas que eu não posso usar, não posso fazer nada. Estou entregue. Eu vou tentar fazer... uma Wilderness Reclamation. Nossa senhora. Aí tá roubando, né, irmão? Clarice, diz que você tem ainda counter, Clarice. Eu não tenho, velho.
Faz. Dá os lends dele. Fez. Não há nada que eu possa fazer. Meu Deus. Quando o pessoal que tem azul não pode fazer nada, aí eu tô de preto e vermelho e faço o quê? Só choro, né? Eu vou pagar 4 aqui pra fazer um Collective Restraint. Criaturas não. É um encantamento, 4 manas. Criaturas não podem me atacar. Ok. Exceto se o controlador pagar um X, sendo X o número de tipos de terrenos básicos que eu controlo. Cara, ele tá bom. Eu controlo os 4. Então, pra cada criatura me atacando, eu tenho que pagar 4. Tá bom. Legal, saudável. Encantamento? É um encantamento. Tá fazendo. Hipopótamo. Meu Deus. Beleza. Popota? Popota? Vai fazer o popota? Passei. Trigger aqui, eu vou desviar meus terrenos. Tá. Não tem trigger do comandante, né? Não. Não, só isso aí. Tá jogando. Não. Vamos lá. Vou fazer aqui. Vou tentar fazer um decreto da justiça. Tá cheio de decreto você, irmão. Eu não sei o que isso faz. Nem eu. Com custo normal, sem reciclar, eu crio X criaturas 4-4. Anjo com o voar. X é igual a? É XX o pagamento. Ah, tá. Mas o X é igual a quanto? O X vai ser igual... Eu vou pagar o custo aqui, eu vou gerar 4 brancas. 3 brancas. Aqui e aqui, eu paguei o custo. O XX é em dobro, teria que ser assim, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 anjos. Tá, você tem alguma mão em pé aí? Tenho. Eu não faria nada, não teria mão em pé. Vou fazer uma reversão de Narset. Beleza. O que, que ela faz mesmo? Eu vou devolver essa mágica pra mão do Vina e eu vou fazer uma cópia. Caralho. Mas aí você copia o que ele pagou, é isso? Eu copio o que tá na pilha, sim. Tá bom. Então você tem 6 anjos, né? Nossa, que negócio roubado, pelo amor de Deus. Olha, a gente pode combinar agora de todo mundo tentar matar o Rafa. Eu ajudei todo mundo. Quem acha uma boa ideia, levanta a mão. É, Rafa. Eu sinto muito, Rafa. Eu sinto muito. Eu compro uma carta. É um de 4-4? É. Legal. Entrou a Fanny em jogo. Vou pegar a Fanny ali. 3, 6, 7. Pode ir. Pera, são 6 ou 7, perdão? 6. Casa caiu, irmão. A casa caiu? Ai, Deus. Eu adoro esse comandante. Tiro pra com Brazer, Magalhães. Tá no turno de quem? Tá no turno da Clarice. Ah, sou eu agora, nossa. Eu tava super esperando alguém me passar a vez. Clarice, o Vina virou todas as manas pra dar 6 anjos pro Rafa, e é isso. Depois desses 6 anjos, aí tô como? Triste. Do lado aqui, no campinho. O cara mandou um rojão lá que nem vi de onde veio. Ô, Rafa, quantas cartas tem na mão? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Caralho, que ladrão. Ô, Clarice, não esquece não, hein? Não esquece do juramento do Gatewatch que a gente fez aqui, hein? Não, relaxa, peraí. Que isso? Como fazer. Ok, é isso que eu queria ouvir. Só isso que eu queria ouvir. A criatura mais problemática, hein? Todas as do Rafa. Todas as do Rafa. Principalmente os 2 encantamentos que tem em jogo. E aquele preto da esquerda do Thiago. Que eu nem sei o que faz, mas tem muito texto. Para, nem tem muito texto. A criatura é indestrutível, né, Rafael?
Essa daqui. Tá, deixa eu ver o que isso faz. Ah, ok. Rafa, tem todas as cartas dos decks. Do... Eu falo, o que tá acontecendo? O cara agora botou novas perspectivas naquela hora, agora apareceu essa. É assim, ó. Toma, Rafa, lê minha carta. Não, sim, lê minha carta aí, Rafa, ó. Tecnologia. Pô, Rafa, me ajuda, Rafa. Vai, de novo, hein, Rafa. Rafa. Calma aí. Deixa eu pegar de novo. Hipopótamo, qual o outro mesmo que pra eu destruir? Olha, tem o hipopótamo, mas acho que o hipopótamo ele pode voltar pra mão. E o outro ali, ele pode descartar três pra dar hexproof. Não, bota pra... Isso, toma, Rafa. Vem aí minha carta. Vem minha carta aí. Agora me devolve. Obrigado. O menino ali, o bom de você dar alvo nele é que ele tem que descartar três cartas pra poder dar hexproof pra ele, entendeu? Pra poder exilar. Então, tipo assim, por mais que a mágica falhe, ele perde três cartas da mão. Tem isso com a carta mortífera, eu posso dar Scry 2 também. Jesus amado. Tá, primeiro eu vou comprar uma carta. Beleza. Eu vou fazer. Eu vou dar um presente genitante. Eu vou dar uma oblação num anjo meu. Eu vou embaralhar ali no deck. Depois eu vou comprar duas cartas. Tá. Tá. Bom, eu só vou embaralhar no deck e comprar duas cartas. E perde o anjo. Tem cinco anjos agora. Oblação. Denúncias estão quebrando a quarentena. Isso não é magia, irmão. É tecnologia. Eu vou... O alvo é quem? A baleia. Eu vou descartar três aqui. Três terrenos? Meu Deus. Tá. É, dois terrenos e um auspício silvestre. Ô, Clarice, você pode, em resposta, tentar virar o Avatar da Mágoa pra matar ele. Só pra dizer, assim. Ele não volta, de qualquer forma? Não, então, ele tá com a habilidade na pilha, entendeu? Aí você responde, ele vai ter que descartar mais três, entendeu? Ah, então acumula. Isso. Isso. Você pode tentar, você não vai conseguir. Então vai lá. E aí, Rafa? O que aconteceu agora? O Rafa vai fazer uma grande jogada ali que ele falou que você não vai conseguir destruir. Vamos esperar. Esperando cenas do próximo capítulo. Quanto eu quero desarrar? O quanto eu quero desarrar? Ouviram isso, gente? Ouviram isso, né? O quanto eu quero desarrar? Olha! Eu vou tentar, eu vou gerar duas manas aqui. Uhum. Vamos todo mundo comprar uma carta? Todo mundo compra uma carta, ok. Opa! Só comprar a carta ou desce terreno? Não, é só comprar, é a habilidade do terreno. Comprar a habilidade do terreno. É a habilidade da Mikokoro. O problema do... De matar o Nezahal, que o Lazavia tá em campo? Lazavia? Não. Não, não tá. Então. Então, foda-se. Quantas cartas da mão agora? Eu tenho 3, 6. Meu Deus do céu, cara. É aí que não acabou minha vida. Não é possível, cara. Não é possível, cara. Hipopótamo tem de vida? Oi? Quanto que hipopótamo tem de vida? Ele é 4-4.
Jesus Cristo, eu estou aqui. Gonte. Tá, Gonte. Gonte tem Death Touch. Se ele entra na batalha, eu posso olhar as quatro cartas do topo da biblioteca de um amigo meu. Se luta, coloco de... Bom, no mesmo lugar, foda-se. E aí eu posso... Quem você pretende ser da alvo? E você, é claro, né, Rafa? Tá, pode terminar de explicar. Não, não. O resto... Aí eu posso caçar como se fosse a cara da minha mão. Eu vou usar o Rafael, sim. Calma, antes que ele resolva. Fazem acordos. Eu vou dar um rewind. Eu vou anular e eu vou desvirar até 4 terrenos. Então você anulou a habilidade ou você, tipo... Anulei o Gont. O Gont em si. Esses dois. Pega mais... Agora sim, o Lazav está em... Para o combate? Caralho, triste aí pro combate com um monte de zumbi 2-2 contra esses bichos 4-4. Os anjos são 4-4, né? É. Os anjos são 4-4. Tem anjos voando nesse lugar. Quantos anjos são? São 5 anjos. E tem as veias do encantamento dele, não pode esquecer disso também. O que o encantamento faz? Tem que pagar, pra cada criatura me atacando, tem que pagar 4 de mana. Nossa, tá, ok. Ah, podia ser esse anjo. Mas ele é com você. Não, não gostei desse. É. Nobody gostou. Nobody gostou. Habilidade de pra habilidade? Se eu for te bater. Tipo, é se eu te bater que tem que pagar, né? Sim, se você bateu no Thiago ou no Vina, você não precisa. Ah, mas alguma coisa tipo de não pagar. Hã? Perdão, cortou. Alguma coisa tipo de pagar. Cortou de volta aqui. Se for, tipo, alguma carta pra destruir, eu preciso pagar? Não, pra destruir não. Não. Eu não entendi. Ela, se ela quiser destruir alguma carta sua, não, não precisa pagar. É só precisa pagar se for atacar, entendeu? Pode ser, Thiago. Passou? Tá. No passe eu vou... pagar 3 aqui e devolver o templo da costa da Alfraga do meu cemitério para o campo de batalha virado. Uhum. Desvirar todo mundo. Todo mundo. Essa cacetada de terrenos aqui que eu tenho. Rodolfo, eu não tenho combo no deck, não. Não vou devolver o skip pra mão. Oi? Rodolfo falando que eu tenho combo no deck. Eu não tenho. Ah, nem fudendo, velho, que eu comprei isso. Terreno?
Comprei um artefato que eu sacrifico, procure 2k de terreno básico, revele, conto na minha mão e baralho meu grimório. Tá, tá legal. Tá legal. Tá bem legal. Vamos lá. Vamos lá. Você tem quantos counters aí na mão, ô Luxo? Nenhum. Que isso? Duvido. Também duvido. Também duvido. Counter nenhum. Tá com 6 na mão, né? 5. Eu gastei o counter. Um counter. Tá bom. Tem anjos voando neste lugar. Cara, eu vou fazer uma jogada muito imbecil, mas vamos lá. Eu tô virando a anjo pra ativar a habilidade dela. Eu vou descartar o Maldição da Sabedoria do Tolo. É um encantamento maldição, uma aura maldição. Ele encanta jogador, ele tem. Toda vez que o jogador encantado compra um card, ele perde 2 de vida e eu ganho 2 pontos de vida. Dá pra ele lá, cara. Esse aí, por favor. Esse é um presente que eu... É um presente pro Rafa que eu tô dando de amizade. Um taço de Natal aí, antecipado. É, tô pagando 4 aqui. 1, 2, 3 e 4. E aí eu desviro a Ange e compro uma carta. Tudo ok, Rafa? Deixa eu ver. Seu caso. Antes não tinha counter, agora deixa eu ver. Irmão. Não, counter eu não tenho mais não. É maior não, resolve. Tá, então toda vez que você comprar uma carta e você perde 2 de vida e eu ganho 2 de vida, beleza? Ok. Comprei uma carta. Avisaram aí que você esqueceu de desvirar as lentes. Hã? O Rafa. Não, ele desvirou já. Já? Já. Ele desvirou aquela. Ele desvirou ali a lente que dá draw, pô. Eu desvirei a Micocor e o Escavação. Aí... Ele não desvira tudo por causa do Reclamation? Não, é só no turno dele. Na minha etapa final. Ah, tá. Beleza. Quando no olho da musa. Ah, tá. Eita. Nossa, que carta bosta, pelo amor de Deus. Ai, Jesus amado. O Robutio tá me trollando ao vivo, caralho. Vai manter essa palavra que tu não vai ultar esse boneco aí, né, mano? Eu vou manter, mesmo depois vocês quererem me focar aí. Ai, caralho. É a vida, né, irmão? Aplausos. Ali vão de aplausos. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cartas na mão. Então eu vou pra minha etapa de descarte. Você vai pro descarte? Yes, sir. Quantas cartas na mão? Eu tenho 10 no momento. Ah, eu vou tentar fazer isso. Vou tentar que é. A mala subir ali. Fazer o quê? Isso, mal na frente. Eu vou dar flash para as minhas coisas. Eu tenho uma pool daqui. Uhum. Eu vou tentar fazer. Vou fazer uma Bloom Tender aqui. O que você faz? 2 manas, 1/1, um alfa. Eu viro ela e adiciono 1 mana para cada corte permanente que eu controlo. No caso, se eu virasse ela agora, eu geraria 3, porque eu tenho branco, azul e verde. Eu não tenho respostas. Nem eu. Vai combar no passe? E é só isso. É, não, pera. Vamos comprar uma carta aí. Pra me cocô. Todo mundo? Todo mundo. Ela tem ímpeto esse bicho aí não, né? Não. Quem dera. Não. Nossa.
Nossa, eu tenho essa bosta no baralho, meu Deus do céu. Quer dizer, isso em certos momentos pode ser até alguma coisa boa. Tu tá com 31, né? Eu tô. Tu tá com 3 manas em pé, isso? Isso. Pera, você não tava passando? Sim, mas tu tá fazendo isso aí antes de eu descartar, não é? Ah, não, beleza. Não, calma. Deixa eu ver aqui o negócio. Deixa eu só ver o negócio. Eu consigo fazer aqui... X, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Calma aí, rapidinho. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, tu comprou uma carta. Todo mundo comprou, né? Tu comprou uma, tu perdeu dois, eu ganhei dois. Ah, de dois, verdade. Beleza, tô indo pro descarte. Tô descartando uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Preciso descartar mais uma. Beleza, eu vou virar. Eu 4. Vou mostrar uma carta. Tenho medo do turno do Rafa. E eu vou perder 2 de vida. Eu vou descer um terreno. Que é Sun Home. Eu pago 4, vira a criatura alvo, ganha double strike até o final do turno. Beleza, campeão. Deus o defenderá, hein? Eu vou gerar 3 aqui com a Bone Tender. Mais 2 aqui com a exclamação Soul da Viana. E eu vou tentar fazer uma musa. Nossa, que bandido! Que bandido! A musa faz aí? Ele vai... Vai desvirar as permanentes dele na manutenção de todo mundo. Não, na etapa de desvirar. Caralho, etapa de desvirar não é manutenção? Não. É antes da manutenção. Uma criatura, essa musa? É. Isso é uma criatura. What the fuck, mano? Como assim? Tu vai combar? Eu combar, não. Ele falou que não tem combo. Tô acreditando na palavra dele. Tô acreditando também. Fiz? Fez. Vou ativar o Jace aqui. Todo mundo comprou a carta. Você perde 2 e eu ganho 2. Eu vou comprar a carta. Aí eu tenho 2. 1, 2. Interessante. Eu vou pro combate. Combateu. Vina. Eita. Ei. Os tokens têm vigilância? Não. Tô batendo 20 aí. Jesus. Tava com 33, né? Isso. É... 100 blocos? 100 blocos, não devo voar, cara. Então eu vou ativar a habilidade da toca do... Lobo de Cacique. Cassidy. GG. Você ficaria com 13 de vida? Uhum. Vamos fazer pra 4. Pra 5 aqui. Vou aproveitar e já vou dar golpe duplo. Pra um dos anjos. Isso, acabou. Eu vou passar. Calma aí, calma aí. Tu tá com 4 manas em pé? Tô. Tá. Eu vou tentar fazer uma coisa agora. Não sei se eu vou conseguir. Mas a vida, ela é
assim, né? A gente tenta fazer as coisas e a gente se decepciona por não conseguir. Eu vou ativar a Anja Falkirath. Tá. Eu vou jogar... Vou descartar de sob o assoalho. É... Ela tem loucura X e duas pretas. É, eu crio três fichas de criatura preta 2/2 do tipo zumbi viradas. Eu ganho 3 pontos de vida. Se o custo de loucura dessa mágica foi pago, em vez disso eu crio X dessas fichas viradas e você ganha X de vida. Beleza. Tá. E aí eu vou... Eu posso botar na pilha os triggers? Tipo assim, eu posso comprar primeiro e depois pagar o custo? É isso? Se eu descartar o card... Descarte para ele exílio. Quando fizer isso, conjuro pelo custo de loucura. Bem, eu não sei exatamente. Tá, mas eu já vou pagar o custo dele. Eu vou pagar aqui... Tem duas formas de castar uma mágica, que é pagando custo e depois castando, ou castando e depois pagando custo. Entendi. Mas se você for fazer outra, você tem que pagar, né? Tá. Eu tô tentando fazer ela pra 6. Eu vou criar 6 zumbis e ganhar 6 de vida. Por mim fez, eu não. Oi? Por mim fez. Fiz o Clá. Tá, beleza. Então faz isso aqui. Eu vou botar 6 zumbis aqui, Yoda. Vou ganhar 6 de vida. Vou a 42. E aí eu vou comprar uma carta. Ok. Agora eu vou ativar a habilidade do campeão. Eu vou pagar 5 aqui. Vou virar ele, vou sacrificar X outras criaturas e devolver X card de criatura alvo do meu cemitério ao campo de batalha. Tá. Eu vou sacrificar os 6 zumbis que eu fiz agora. Os 6 zumbis, é isso. Sacrifiquei os 6 zumbis. E tô voltando 6 criaturas pro campo. 6 não. 6 zumbis. Deixa eu só ver um negócio aqui, porque eu tô com medo de morrer. Quer dizer, eu vou morrer, né, Thiago? Você tá com medo de morrer? Você vai morrer de qualquer jeito, Thiago. Quem não morre não vê Deus, Thiago. Tá, eu vou... Eu posso sacrificar ele também? Não, outras criaturas. Não posso. Já fui respondido. Ah, eu desvirei a Ange. Acho que eu vou sacrificar a Ange também, mano. Acho que eu vou sacrificar a Ange também. Dane-se, vou sacrificar a Angie também. É isso? Sacrifiquei ela também. Então, X pra 7, tá? Então, vou voltar 7 criaturas do cemitério pro campo de batalha. Tá. Eu tô voltando Diabos Incendiários, Sacerdotisa, o Arquidemônio, o Guete, Devastador de Ange, 1, 2, 3, 4, 5, o Magos da Roda Suja e o Empesteiro. E aí, quando eles voltam pro campo de batalha, eu tenho o trigger do esfolador de laço. Thiago combo. Tem o trigger do esfolador de laço de... Calma, cara. Só lembrando que todas essas cartas aqui são do deck pré-montado, tá? Quando outra criatura entra no campo de batalha vindo do meu cemitério, aquela criatura causa dano igual ao seu poder a qualquer alvo. Então, em tese aqui... Calma, você tá fazendo a habilidade do campeão das almas. Sim. E... Como é que fala? Eu posso responder isso aí, você tá dando os alvos, certo? Sim, já dei todos os alvos aqui. O que esse diabo aí faz? O diabo diz que toda vez que outra criatura entra em campo de batalha vindo do meu cemitério, aquela criatura causa dano igual ao seu poder a qualquer alvo. Tá, então eu vou ter que matar isso aí. Fica à vontade. Vou dar um presente generoso nela. O que isso faz? Aquela. Eu destruo a pegante-alvo e o dono dela cria um elefante 3/3 verde. Tá, beleza. Destruiu. Eu criei um elefante 3/3. Um Yoda elefante. Já que ela não vai voltar, que ela tá com o marcador, certo? Isso aí, exatamente. Perfeito. Então eu aqui agora. Eu acho que ele ataca... Não, tá. Então não vai causar trigger, só os trigger de Enter the Battlefield, né? Isso. Ó, quando incendiário... Não!
Ah, não, não posso te responder. Tá, beleza, foda-se. É, quando diabos incendiários entram em campo de batalha e no início da minha manutenção, eu escolho um jogador aleatoriamente. Aquele jogador exila um card de mágica instantânea ou feitiço do próprio cemitério. Eu copio aquele card, você pode conjurar a cópia sem pagar 5 de mana. Mas eu posso copiar para sempre ou não? Aquele jogador exila. Não, né? Só no momento, provavelmente, né? Alguém me ajuda aí, diabos incendiários. E eu não tenho mais nenhum outro. Ah, tem o trigger do Empesteiro. Quando ele entra em campo de batalha, cada jogador sacrifica uma criatura. Eu vou sacrificar o monge. Eu vou sacrificar o elefante. Ai, eu tentei, time. Tentei. Vocês viram? Tentei. Quando entrar no campo de batalha e na manutenção, escolha um jogador. É, quem você vai escolher com o diabo? É aleatório. Tá, par é o Rafa, ímpar é a Clarice. Meu Deus. Deu ímpar, Não, Clarice. Hã? é qualquer jogador, pode ser tu também. Porra, aí me fode, né? Ó, Thiago 1-2, eu 3-4 e a Clarice 5-6. Joga você. Vou jogar aqui. Porra, dá pra cair na câmera? Tá difícil, hein? É, deu 5. Eu posso exilar isso e jogar? Isso. Mas eu. Você pode cobrar. Quê? Posso conjurar sem pagar o custo? Clarice, o que que tem aí no seu cemitério, Clarice? Me ajuda! Calma, Clarice, calma! Ah, vamos lá. Vamos lá, Clarice. Criatura, você diz. É, não, mágica instantânea ou feitiço? Tem alguns. Ah, tem Disdainful Stroke, ela Counter, counter. Tudo que não for counter. Counter você não quer, ok. Não, não, não. Ah, não, pera, é aleatório que escolhe, não é? É, não, é aleatório, ó. É da mansão. Ah, não, aquele jogador exila um card mágico. É você que escolhe. Mas a Clarice, obviamente, vai escolher um bagulho bom, né? Peraí. Eu exijo uma carta do meu cemitério? Um feitiço ou mágica instantânea. Você escolhe. E aí eu posso conjurar sem pagar o custo de mana, entendeu? Ah, tá. Bom. Vou exilar o Garra do Submundo. O que que ele faz? Ele devolve a permanente alvo para a mão do dono. O controlador perde 3. Tá, eu vou devolver o Jace pra não, Jace não, o. Hã? Isso não pode, né? Como assim? Dá pra devolver o Jace pra mão? Porque ele não é criatura. Ah, não. Fala de novo o que ela faz? Permanente, desculpa, eu confundi. Pode continuar. Tá, calma. Eu tenho algumas coisas que eu posso fazer, Clarice. Eu posso devolver a musa na Cidade Semântica, que eu acho que é melhor. O trigger do. Meu Deus, do bagulhinho aí. Como é que é o nome disso aí? É, Renascimento da Natureza é no fim do turno, não é isso? Isso. Eu acho que é melhor devolver a musa, ô Clarice, porque aí ele só vai desvirar os terrenos, ele não desvira todas as permanentes, entendeu? Só que é aquilo, a gente tem 2 turnos só pra bater nele e tentar ganhar. O que você acha? Criaturas tem, além dos anjos? Gente, ele tem um encantamento lá, cara. Não esqueçam disso, pelo amor Não, de Deus. mas o encanto. Se vocês não tirarem isso, vocês não me batem. Pois é, vocês não batem nele, velho. Por mais que vocês Permanente tivessem. essa carta. Hã? Minha carta pra voltar alguma coisa pra mão é a permanente. Não, sim. Mas tem que pagar quanto? Quatro pra te atacar? Quatro para cada bicho. Quatro pra cada bicho. Quatro pra cada bicho. Essa porra! Eu acho que. Ai, Jesus amado. Eu não sei o que Vai, fazer. filha, eu preciso comer. Eu tô bem. Não, eu vou continuar acreditando na palavra dele que ele não vai ultar esse Jace. Eu vou devolver a musa. Eu vou devolver a musa pra mão dele. A musa. Volta pra mão a musa. Voltou pra mim. Eu perco Isso. 5 de vida? É quanto que tu. Ele perde vida quanto? 6? Por quê? 3. Por causa do efeito da carta. Ah, 3, 1, 2, 3. Eu me enfeito a carta também. Ele perde 3 de vida, isso? Tá, beleza. Meu Deus. Nossa, se eu continuar meu turno aqui. Seu turno? Passa esse turno aí, irmão. Pelo amor de Deus, Vou passar.
Tá, vai. Ah, vou desvirar com a Fire's Reclamation. Uhum. Antes de passar, eu vou jogar duas na rua aqui. Uhum. Uma verde e uma azul. E eu vou dar flash pras minhas coisas e vou castar a música. Quê? Moleque, que ladrão, cara! Chinchila, por que você não avisou isso antes, Chinchila? Resolve isso aí? Resolve, eu vou fazer o quê? Antes de passar ainda, eu vou tirar Mikokoro, todo mundo compra uma carta. Tá, você perde dois. Um, dois. Eu vou gerar duas aqui, três aqui. Eu vou fazer um cultivate. Isso. Por mim, pode fazer. Eu vou pegar um terreno básico na mão e um pro campo virado. Eu peguei uma ilha e peguei outra ilha. E passei. Finalmente. Na sua untap eu vou desvirar minhas coisas. Meu Deus do céu. Quantas cartas na mão agora, Rafa? Quantas? Ah, eu tinha quatro manas em pé. Eu vou fazer a habilidade do Kefnet. Eu vou comprar uma carta. Perdeu dois de vida. Eu perdi dois de vida. Vou pra 18. Eu tenho. Eu tenho 6. Cuidado que eu quero fazer agora. Oi? Uma carta que eu esqueci. Pronto, obrigado. Sim, Korvac, ainda eu jogo um Korvac. Eu vou virar Avatar ao voo pra destruir a musa. Eu vou responder isso aí. Eu vou gerar 3 manas pra bom tender. Mais uma mana verde aqui pra dar um draw com a Cafinet. Beleza? Beleza. Eu vou tomar 2. Vou 16. Uma musa. Eu vou tentar fazer um time stop. Que é time stop? Vou terminar o turno da Clarice. Ariu, viu? Bom. Resolveu? Não, não resolvo. Bom, isso aqui eu passo, então eu passo. É exilado? Isso. Quando você para o turno, ele remove todas as mágicas, as habilidades que estão na pilha, é isso? Exila tudo da pilha. Beleza. Eu posso jogar então? Pode. Beleza. Tô desvirando as bagaças aqui. Vou desvirar também. Você tem quantos counters na mão agora? O Rafa? Ah, nenhum. Comprei aqui do vez. Caralho, que bacana. Faltou só ser. Tem que pagar nove pra cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Já tem que separado certinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tantas maneiras de perder, né? Um, dois, três, quatro. Calma aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Eu. Sim, eu posso.
Card de criatura, né? Então, acho que vai ser você. Vamos lá, people. Eu vou fazer o seguinte. Eu acho que eu vou ativar a habilidade da... Do Magos da Roda. Você vai ativar a habilidade do Magos da Roda? É, eu acho que sim. Peraí. É pagar 2 vira, sacrifica ele, cada jogador descarta a própria mão e depois compra 7 cartas. Não! Nossa. Tá, tudo bem. 9, 10. Não tenho respostas pra ele. Então, peraí. Sete, isso? É, eu tenho respostas ainda. Então, vai. É, deixa eu ativar primeiro, né? Melhor. Sim. Tá, paguei 2 aqui. Tô sacrificando, tô fazendo habilidade. Eu vou dar flash pras minhas coisas. Perfeito. 3, 4, 5, 6. 7. E vou fazer uma aproximação do segundo sol. Tá. É, você ganha quanto de vida? Ganho 7. Vou pra 23. Ele embaralha nas 7 primeiras, né? Eu coloco ela na 7ª posição do topo. Eita. A gente perdeu o jogo, é isso? Isso é a approach de Sam? É, se vocês não tiverem. É, se vocês não tiverem encounter, eu ganhei. 3, 6. Deixa eu pensar aqui, peraí. Vamos chegar! Peraí, deixa eu pensar aqui. Aí, alinhar. Você tá descartando quantas cartas? Calma aí. Eu tô descartando 5. 5 cartas. Você vai colocar ela na 7ª posição, é isso? Isso. Você vai comprar 7, você vai perder 14 de vida, certo? Eu tô perdendo vida do quê? Do... Ah, tá, verdade. Da maldição. Você tem resposta pra isso? Não, eu tô pensando aqui. Você vai perder 14, você vai a 9, é isso? Isso. Ah, vamos tentar, vamos lá. É... Isso... Você deu flash pra todas as suas cartas até o final do turno, é isso? Sim. Cara, se tem alguma coisa na mão que você possa fazer, ajudar agora? Era. Ah, um feitiço, né? Ah, tem algumas coisas aqui que a gente pode fazer, tá? É... Resolveu o Magos da Roda? Eu respondi, dei o approach. Tá, eu vou... Compra 7 cartas, ainda não. Hã? A gente ainda compra 7 cartas? Sim, sim. Descarta e compra 7. Bem, então vamos lá. Resolveu o approach, você ganhou 7 de vida. Calma, vou ganhar 7. Uhum. Beleza, agora... Tenho pra resolver o Magos, certo? Isso, é o Magos agora. Eu vou pagar 2. Duas brancas e uma incolor, e eu vou dar uma intervenção de Eliod, vou destruir essa... Essa? Isso eu destrói o encantamento, o artefato, eu vou destruir essa maldição que tá em mim. Tururu! Maldito Eliod! Ai, cara, seria trágico se não fosse cômico. Seria cômico se não fosse trágico. E aí? Aqui, faço da minha. Ah, tá. Eu só quero que acabe logo. É, tô vendo que você tá tentando. É, então, tem que tomar um cota. Da próxima, se você quiser acabar um jogo rápido, venha com um deck que ganha o jogo rápido. Fica a dica, hashtag. O meu problema é resolver o segundo sol quando o segundo sol chegar, basicamente.
Eu posso... Se resolver, acabou. Com ele, olha. Não, eu posso responder o segundo sol, não posso? Pode. Bom, beleza, você destruiu o encantamento. Ah, então vai resolver a roda agora? Resolveu a roda. Vou descartar 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí eu tenho algumas cartas aqui com... Tu tá com quanto de vida agora, Rafa? 30. Tu tá com 30 de vida? Tu tá com 23, ganhou 7. 30. Ah, não, eu tô com 23, eu tava com 16. Ah, tá. Então, é 23. Tá, calma aí. Antes de eu comprar, eu tô descartando aqui temperamento explosivo e julgamento de Avacim e chamado à loucura dos mortos. É... Não, o chamado eu só descartei, só. É, temperamento explosivo, eu tô pagando 1, tô dando 3 de dano em você. Vai a 20. É, eu posso responder isso aí? Pode, ué. É uma mágica. Vou dar um approach. É, eu tô fazendo no meu discard ainda. A gente não comprou as cartas, eu acho. Ou não, não sei. Não. Tá. É, até mandaram no chat, não vale a pena, ele pode responder com qualquer coisa que o Sam te matar. Acho que já... Não, mas a gente não comprou ainda, certo? Certo ou errado, time? Preciso ler o mapa da roda. É, tem que ler aí. Porque não, descarta e compra, descarta e compra, vai. Pode continuar. Tomei 3. 13, eu tenho 13 de dano. Quer dizer, 13? Calma aí, não. Deixa eu pensar aqui. Na verdade tem 5. 5 aqui. É... Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o julgamento da Vacim. Eu vou pagar uma vermelha e uma preta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tô te dando 9, mas em resposta... Esses 9 de dano, eu tô pagando 5 aqui, virando campeão. Eu estou sacrificando... Deixa eu ver aqui um negócio. Me ajuda. Eu confio, Thiago, vai. Tá, eu confio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tô sacrificando 7 bichos. Sacrificando 7 bichos pra voltar 7 criaturas do meu cemitério pro, pro campo de batalha. Tô voltando o Esfolador do Laço de Ódio, o Magos da Roda, o... Meu Deus, Visitante do Hospício, 4, 5, 6, 7. E aí eu tenho trigger aqui do Esfolador. São 4... Quando ele ou outra criatura entra em campo de batalha vindo do cemitério, eu posso causar o dano do ataque delas, do poder, a qualquer alvo. Tá, só que o seguinte, a gente fez o descarte e comprou. A gente primeiro resolveu o Magos da Roda, pra depois resolver esses... Então, né? Mas olha só, presta atenção. O Magos da Roda diz que a gente descarta a mão e compra X. Só que eu tenho o trigger da loucura. Isso não resolve antes? Eu acho que isso resolve depois. O efeito do Magus tem que resolver inteiro. Se descartou, tem que comprar. Eu posso responder todos esses triggers dando o approach. Então tá bom. Acabou o jogo. Parabéns. Você ganhou. A procura resolve depois, ele não resolve depois de descartar. Eu não sei, eu particularmente não sei o que fazer. Tipo, imagino que a gente poderia ficar discutindo regras horas e horas e horas aqui, mas
Acho que isso não vai levar ninguém a lugar nenhum. Parabéns, Rafa, você ganhou o jogo. Você tem alguma coisa para responder, Clarice? Um counter, alguma coisa? Você descarta a mão e compra 7, Clarice. Se você tiver um counter. O counter no segundo rola, não rola, não. Rola. No segundo rola? Não dá counter, não. Vamos acabar esse jogo. Não, acabaria agora. Se eu era só te matar, ela voltava e me matava com Mirko Vorsk. Ah, entendeu o que eu quis dizer. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Resolver é uma palavra complicada. Eu consigo dar mais tempo pra gente matar o Rafael. Não, não dá. Porque, olha só, a carta dele. Você precisa anular, Você tem que Clarice. Tem que anular o segundo cast do Santos, senão ele ganhou. Então, porque, bom, quando eu comprei as cartas veio o caloteiro. Eu posso voltar uma non-land permanent, uma permanente não não adianta. É, não ajuda. Não, não ajuda. Não ajuda. É o único counter que restou. O que adiantaria seria colocar mais uma carta no topo do grimório dele, porque ela entra em sétimo lugar, ele vai comprar sete, então ele compra ela, entendeu? Não, É, não adianta anular o eu acho que segundo. não tem nada que. Eu não sei se eu tenho uma carta que possa. Ó, Ah, não, eles estão falando no chat, tem que ser o primeiro. O segundo já. Tem que ter um lado primeiro. Não, já acabou, gente. Acabou, acabou. acabou, é isso. Quem o Nonuno está comendo? Acabou? Acabou. Vocês podem almoçar, gente. Deixa eu voltar aqui para a câmera. Estou assim. Essa é minha aparência nesse momento. Queria agradecer todo mundo que colou aí. Agradecer muito ao Rafa, que foi o grande vencedor e que nunca mais vai ser convidado para jogar o Mesão novamente. Agradecer demais a Clarice. Parabéns, viu? Olha, fico com grande satisfação. Agradecer demais a Clarice aí pelo jogo. Muito obrigado. E ao Vina, que tava doido também para jogar, né, Vina? Valeu, mano. Obrigado. É isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até agora, guys, de coração. Espero que vocês tenham curtido. Quem tá chegando aí agora pela primeira vez e ainda não conhece nosso trabalho, não segue nosso canal. Se vocês quiserem seguir e acompanhar mais lives divertidas como essa, serão todos muito bem-vindos. Beijo no coração de vocês. Tamo junto. É nóis. Fui!